Salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Ironcast. Maurício, qual o número desse Ironcast? De 250 já? 248. 248. Eita. Quase 250. Exatamente. E nós temos hoje um dos caras que faz, escreve o nome do empreendedorismo atual. O oh, que honra. Um cara que eu tenho muita admiração, que eu conheço a história dele, já vi diversas é, é, diversos entrevistas dele, diversos podcasts. É um cara que a gente pode chamar de case de sucesso, né, Fabião? Com certeza. Muito boa tarde, pessoal. Porque hoje tem que pegar caneta, papel e caneta e anotar, porque vai ser aula aqui. Hoje é aula. Ujão. de empreendedorismo. Eu vou aprender muito aqui, ó. É um prazer. Thales conhecer, Gomes! Cara. Prazer bom. de verdade. Sou Obrigado a Gosto pra caramba de, dos vídeos do Cariani. Pô, tava aqui me dando uma aula no off, né? Sobre, pô, se eu me machucar, como que eu treino. Então, pô, espero poder contribuir aí com, com o podcast. Pô, que legal, cara. Pô, Thales, que bom receber você aqui. Nós já recebemos nosso podcast, ele tem. Como dizer, tem assinatura de ter, ter recebido muitos nomes, assim, é. e nomes de todos os todos, todos tipos. Nós recebemos vários atletas, atletas internacionais, atletas nacionais. Tivemos a oportunidade, eu já tive a oportunidade de entrevistar o próprio ex-presidente da República eu, eu. no podcast. E eu tenho certeza que o seu podcast aqui, a nossa a sua participação, vem para brilhantar ainda mais, cara. Pô, muito que, obrigado, Que, cara, que alegria. Quando eu recebi a informação do Fábio que você tinha aceitado o convite, eu fiquei muito feliz. Pô, com certeza. Mexi na agenda na hora que falou, pô, bateu um papo com o Cariana. Falei, pô, meu. Foi de bola. <laughs> cancela a agenda que é prioridade. Foi de bola. Você é daqui, Thales? Não, eu sou do interior de Minas, de uma cidade de 30 mil habitantes, chamada Carangola. Aí eu saio de Carangola, vou morar no Rio, fico um tempo no Rio depois eu venho parar em São Paulo. E então. saiu de Carangola com quantos anos de idade? Com 16. 16 anos. Saiu porque olhou e falou assim, cara, aqui não vai rolar. Não, sabe o que aconteceu, velho? Com ah. 14 eu comecei um negócio. Eu tirava, Já? É, eu tirava print screen de ofertas de telefone celular no Mercado Livre. A gente está falando de 2001, tá? Então, o Mercado Livre estava começando, a internet Ixi. começando no Brasil. Eu tirava print screen das ofertas de telefone celular, marcava, ou seja, colocava 25% de margem, como qualquer varejista. Criava um catálogo físico dessas ofertas e ofertava no mercado. Vendia para médico, para advogado. Meu avô... Você batia de porta em porta? É, pô. Era vendedor de porta em porta. Né? Meu avô <laughs> era um comerciante local. avô era um padrinho de batismo que eu chamava de avô, que eu fui criado com ele. Ele, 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 todo mundo conhecia ele. Era um cara localmente conhecido, um cara honesto e tal. Eu falava: oh, você deposita 75% do valor da compra na conta do meu avô. E aí, daqui a duas semanas no máximo, chega o produto na sua casa. Então, o que eu fazia? Eu pegava esse 75% que era o 100, comprava, colocava o endereço de entrega que a pessoa me pagou. Quando chegava, ela me pagava a margem. E aí, eu comecei a fazer esse negócio. Então, eu falei: Cara, dá para ganhar dinheiro resolvendo o problema. E esse dinheiro vem na hora certa, cara. Porque com 15 anos eu fui pai. Quê? eu tenho uma filha de 19. 15 anos eu fui pai. Você anda com a sua filha e tua irmã. É. é. Minha... <laughs> tipo minha brother. E você tem cara de garoto. É, exato. Uma meninona de 1,82m. Então, tipo assim, incrível. Menina super incrível. É... E aí... Quando... Cara, virou pai aos 15. 15, mano. Então, quando vem assim, opa, sou pai, vem aquele maçarico, né, Renato? Porra. Uhum. Aquele maçarico do tipo assim, meu querido, dê um jeito na tua vida. E só contextualizando a galera, né? Não é que eu sou herdeiro, não é que eu nasci de uma família de classe média, não. Minha família inteira, por parte do pai, é policial militar. Desde o bisavô até meu irmão. Todos os homens da Carreira família são é policial inteira. militar. Só eu que não fui militar. Minha mãe, cabeleireira. Meus pais se separaram, tinham 5, 6 anos de idade. Aí eu fui morar, de favor, na casa do patrão da minha avó, que era empregada doméstica dele. Então esse cara que eu chamo de vô, Nossa. ele era o patrão da minha avó. Então esse, esse era o meu cenário. Que doideira. E aí com 15 anos, porra, gravida menina, vira o pai e fala, opa, agora tem que me virar. Você tinha o um desenho certinho pro fracasso, velho. Tudo. Pra dar errado. Tudo. Família simples, humilde, com é. 15 anos de idade fazendo filho, é o seguinte: arruma um emprego registrado é. e luta aí pra comprar um terreno para construir uma casinha quando e, você tiver uns 40 anos de idade. E era exatamente o que o pessoal falava comigo, cara. Vai trabalhar Caramba. na farmácia, vai vender carro daqui a pouco, você prepara aí, não sei o que Meu pai vira militar, dá um jeito. E eu tinha até vontade de ser militar, pra ser assim, Fui treinado pra isso, tá inclusive. Sangue, né? Mas só que, cara. Eu vi que dava para fazer uma coisa um pouco maior. Assim, eu sonhei grande e o pessoal me chamou de maluco, não faz sentido, não sei o que lá. E eu, com a cara que a coragem, eu falei: filho, eu tenho uma filha agora para criar, eu vou arrumar dinheiro. Meti o pé da cidade, fui parar no Rio de Janeiro, onde eu comecei faculdade e tal, e aí comecei a arrumar jeito de ganhar dinheiro. Mas é, o caminho é tortuoso, né, Karine? Já fiz muita coisa na vida até acertar no primeiro negócio, né? entendeu? Chegou no Rio de Janeiro e inventou o quê? Cara, cheguei no Rio de Janeiro. Eu passei numa faculdade, ganhei bolsa pra estudar uma das melhores faculdades de propaganda e marketing do país, que eu não vou falar pra fazer propaganda de graça. Mas... <risos> <risos> não, a gente tem que falar das suas empresas, porque ele deu certo, mas eu não falei com as suas empresas ainda. Não, Vamos falar. a gente vai chegar é. lá. Tem muita empresa aí. Eu só quero é. mostrar pra galera que tem um início que a coisa não cai no colo. E não só tem um início que é difícil pra caramba, meu irmão fazer essas paradas, tipo assim, qualquer pessoa que vira para você e fala: "Ah, eu tenho uma fórmula para você dar certo". É mentira, é charlatão. Qualquer pessoa que falar assim: "Ai, se você tiver network, você vai dar certo". Mentira, papo de invejoso. Não é assim que funciona. Todas as pessoas que conseguiram construir alguma coisa na vida, bom, vocês são bem sucedidos, vocês sabem muito bem disso. A vida de vocês foi fácil, alguma coisa? Foi uma coisa que deu certo, é um conjunto de fatores e um pouquinho de sorte ainda, para as coisas darem certo. né? Na minha vida não foi diferente. Então eu chego no Rio de Janeiro, ganho uma bolsa para estudar numa faculdade muito renomada, bacana. Sou o primeiro membro da minha família a entrar na faculdade. E aí começo a trabalhar, inclusive, num grupo de cinema muito famoso ali. Eu era estagiário desse grupo de cinema, me pagava um dinheirinho, morava na República com os amigos lá e tal. E fui fazer essa faculdade. Só que o que aconteceu? Eu vi que eu não tinha nada a ver com essa faculdade. Né? Era uma faculdade de propaganda e marketing. Eu sou um cara mais cabeça de engenheiro, sabe? Não tinha nada a ver. Eu entrei nesse negócio porque o pessoal falava, ah, você é criativo, tem que entrar. Aí me deu uma oportunidade naquele momento ali de ir morar fora. Me ofereceram uma bolsa pra ir morar na África do Sul em 2006. Ninguém nem sabia que era a África do Sul aqui, né? Sim. A África é do mesmo. Sul em 2006. Ninguém nem sabia que ia ter Copa do Mundo na África do Sul. Eu falei, bom, vou pra África do Sul fazer uhum. o quê, né? Foi a primeira vez que eu entrei num avião na minha vida, você acredita? Eu nunca tinha Caramba. entrado num avião. E eu não falava uma palavra em inglês. Eita! É, aí sabe o que aconteceu? Pra melhorar a situação, pobre não tem, não tem jeito, né? Velho? Pobre só se foge. Pra acontecer, pra piorar a minha situação, minha mala é extraviada, meu irmão. Eu não sabia falar inglês. Eu nasci com os seus 20 anos lá. Que é isso aí, pô. Aí eu chego lá, pouso na África do Sul, e o que, que eu faço? Eu vou lá na, na companhia aérea, me dá um bloquinho de papel aí, pego a caneta, aí desenho uma malinha, duas asinhas, eu falei, my bag is gone. <laughs> Os caras não tava entendendo. nada. Bag's gone. Aí acho que os caras entenderam. Aí tipo, hum, mandaram escrever o endereço que eu tava, e minha mala chegou uns dois dias lá depois. Sim, é. Por dois dias eu fiquei com a mesma cueca, aquele tá? esquema lá, né? É que perrengue, cara. Irmão, perrengão na África do Sul, mas foi bom. Você fazer o que na África do Sul? Cara, eu fui fazer um curso de inglês e ia ter uma cadeira de antropologia que eu ia poder estudar lá. Era isso, me oferecer esse trem. Não me pergunte como, sei que eu fui me enfiando nesses trem, arrumei a bolsa e fui para lá. Esse que é o negócio. Antropologia. Antropologia, minha cara, né? <laughs> é, eu falava, eu vou cavar buraco agora pra achar osso. Sai, sai, de, sai de publicidade pra estudar antropologia. Tudo a ver comigo. Bagunça-cabeça, é bom, né? A enfim, parte de bagunça-cabeça é bom. Eu queria arrumar um jeito, velho. Isso, Essa que é a verdade. É a vida tava me dando oportunidade. Bom. Qualquer trem que tava passando eu tava andando a pé mesmo, meu irmão. Eu pegava e ia. Então, pô, chego ali, fico um tempo na África do Sul, aprendo a falar inglês, mas mais importante para mim é que eu conheço muito europeu. que lá ia muito europeu, muito alemão, muito holandês. Eu conheço os caras, eles começam a falar de um, um negócio chamado de startup aí. Falei, cara, o que é startup, velho? 2006. Ah, tem uma startup que tá começando nos Estados Unidos a ficar famosa ali, um negócio chamado Facebook aí. Eu cara, o que esse Facebook faz? Aí eu vou ver o que esse Facebook, o pessoal na Europa tava usando, a gente no Brasil nem sabia que era isso, a gente usava Orkut, né? Tava no curtindo. É. A Twitter estava começando no Brasil, eles falam de startup. Tinha um cara lá que tinha feito uma startup, não sei o que lá. Eu falei, cara, que bacana esse negócio. Eu quero aprender a fazer uma startup. E aí eu volto para o Brasil. Aí eu já tinha saído da faculdade. Vou arrumar emprego. E aí, pô, tem uma ideia. E se eu criasse uma startup, que é um software para fazer gamificação em mídia social. Naquele tempo, o Twitter estava começando no Brasil. Não existia perfil B2B, perfil de empresa em Twitter praticamente. Era só perfil pessoa física. As empresas inclusive achavam que era desvantagem ter perfil B2B, que eles falavam: ah, a é oportunidade das pessoas cri criticarem a gente. Eles não entendiam o jogo ainda. Entendi. Aí eu me lembro que o meu trabalho era vender para empresas. Que ter perfil em rede social é importante. E aí, eu vou te ajudar a criar uma gamificação para você fazer sorteio no Twitter. Então, ah, no nosso grupo de cinemas que a gente trabalhava lá, você vai sortear um passaporte de um ano se todo mundo compartilhar a página, não sei o que. Estava os caras a construir audiência. Fiz um software para ajudar a fazer esse negócio com outro amigo. Cara, menos de um ano o negócio faliu. Por quê? Por causa de fluxo de caixa. Então, eu fechava o contrato, aí fechava com a agência, que era revendedor meu, só que as agências demoravam a pagar e eu tinha conta vencendo, não tinha capital, bum, quebrei a empresa. Só que, assim, no Brasil você não quebra e vai pra zero, você vai pra menos um monte. Então, quando eu quebro esse negócio, foi a primeira bigorna da realidade que amassou a minha cabeça ali. Falei, beleza, mano, eu sou de uma família extremamente pobre, ninguém tem condição de me ajudar, eu tô morando no Rio de Janeiro, com a República, eu não tenho grana para pagar a minha parte da República. E aí, a galera foi, tipo, super consciente, me ajudou ali naquele momento. Falei, mas eu vou arrumar um dinheiro. Eu treinava Muay Thai. Lá no Rio de Janeiro, eu sou aluno do Arthur Mariano na né? Champions Factor. Então a molecada do Maitai falou: pô, eu te arrumo um trampo lá. Tinha um cara lá que tinha nightclub e tal. Eu te arrumo um trampo de segurança lá. Você quer fazer o trampo com a gente? Eu falei: claro que eu quero. Aí ele trampava de segurança lá. Depois eu arrumei um trampo na hora do almoço para ser valet de um restaurante lá no Rio de Janeiro. Aí eu era valet do restaurante. Só que eu tinha um meio tempo ali entre fazer isso e dormir que eu precisava. Estudar, dar um jeito, o dinheiro eu fazia para pagar minhas contas e ir pagando as minhas dívidas, que eu parcelei a dívida lá de imposto que ficou. Só que eu tinha que ter um tempo para estudar, para aprender a montar a tal de startup que eu queria. Aí eu montei minha grade. Abri um plano de Excel, falei, ó, eu vou estudar é, Python, que é uma linguagem de programação. Eu vou estudar é, contabilidade, que eu quero aprender agora, nunca mais quero quebrar por, por questão de fluxo de caixa. Eu vou aprender é, economia. Então eu montei uma grade de coisas que eram importante para mim. Eu fiz a minha própria faculdade. Como eu sempre foi ajudado eu tenho facilidade de estar sozinho, eu montei essa grade, eu cumpri essa grade religiosamente todos os dias, então a minha vida basicamente era eu trampava em dois empregos, eu estudava e eu dormia, é só isso. Por dois ou três anos eu fiz isso na minha vida. Até que eu consegui pagar minha dívida, consegui me arrumar de novo e montei uma outra empresa, que era uma software house, só que ao invés de eu ter uma software house do Brasil, pagar imposto no Brasil, pagar imposto trabalhista, ter um escritório no Brasil, meu amigo me deu uma ideia muito boa, ele falou, cara, tem uma plataforma aí, você contrata mão de obra lá de fora e você paga via invoice, que a gente não tem que pagar imposto trabalhista. Então, vamos pegar esses caras, só que vamos criar uma rotina de trabalho que você trabalha 10 horas, eu trabalho 10 horas, então a gente tem 10, 20 horas de produtividade gerindo no projeto, e a gente contrata fora do Brasil. E a gente contrata em fuso horários diferentes que a gente vai conseguir ter 20 horas de produtividade de nego codando, metendo a mão no código mesmo. Então, pô, quando você pega aqui no Brasil, a galera vai trabalhar 8, 10 horas por dia se trabalhar muito, né? Então a gente ali o dobro. Como eu pago literalmente a metade do que essas pessoas pagavam, porque eu não tenho um custo trabalhista, né? O CLT ele custa o dobro do é, que eu um custaria. É, 16 pelo menos. É, isso aí. Então, o que que a gente fazia? Nossa proposta de valor é eu te entrego o seu projeto na metade do tempo pela metade do preço. Então, pô, a gente começou a vender. Convidativo, né? Convidativo, começamos a vender. Uhum. Começamos a vender, pegamos umas empresas grandes como cliente, comecei a ganhar dinheiro na minha vida, enfim, velho. Desde os 14 anos trabalhando. Ali para os 20 e poucos, 20 anos, 21 anos, eu começo a começar a querer ganhar um dinheirinho, saio da lama e começo a respirar. No que eu saio da lama e começo a respirar, vai ter um evento lá no Rio de Janeiro. Que era um evento de empreendedorismo chamado Startup Weekend, que depois a Google até comprou esse evento. E estava vindo um cara que era muito famoso lá, Fábio, que chama uhum. é, Dave McClure, que é o fundador da 500 Startup, que foi um dos investidores que foram responsáveis por construir o ecossistema de investimento nos Estados Unidos um cara muito famoso. Só que eu nem sabia que era esse cara. O pessoal que me falou: ah, tá vendo o Dave McClure aí? Tem um evento chamado Startup Weekend, que é um evento de empreendedorismos Se você montar uma empresa e a galera gostar, nego investe em você. Era isso que contaram para mim. Eu falei: uai. Bom nesse trem, né? Bom nesse trem. Bora de o cara. Rapaz, chegamos lá. <laughs> chegamos lá no evento. E aí era assim, você fazia os pits. Ah, faço o pit e tal. Fiz o pit. E aí juntava um grupo para tentar fazer o que a gente chama de MVP. O que, que significa o um MVP? um nome chique para um troço simples. Que aí se chama Minimal Viable Product. O que, que é isso? É um protótipo funcional. É fazer um trem para poder validar se a tua ideia vai dar certo ou não, né? Então era isso. Eu tinha que sair dali três dias depois com o MVP funcionando. E aí eu tive uma ideia... De fazer um aplicativo de ônibus. O né? que eu queria? Eu falei, pô, eu usava ônibus o tempo inteiro. Então, o Rio de Janeiro, o ônibus é, é, é loucura, assim, tem hora que passa três horas, tem hora que passa três e meia, tem hora que passa quatro horas, não, doideira, não tem previsibilidade. Mas o ônibus tinha GPS. O primeiro smartphone com GPS no, que chegou no Brasil, se eu não me engano, foi 2009 e 2010. A gente está falando de 2011, nesse momento. Tinha, ou seja, eu falei, cara, já existe smartphone com internet e GPS. Hum, eu posso então criar um aplicativo que eu falo o ponto que eu tô, para onde eu quero ir. Então ele me mostra quais ônibus que passam naquele ponto, eu clico no ônibus e acompanho ele em tempo real. Quando ele estiver chegando perto do ponto, ele me manda o um SMS e eu vou pro ponto, pô. Oh, do caralho! Boa ideia, né? Porra! <laughs> a ideia funciona, é coisa linda. Falei, vou fazer isso. Aí apresentei o pitch. Sabe o que o David McClure falou comigo? Muito boa ideia. Inclusive a Google já tá fazendo isso. Então assim, desiste, vai fazer o trabalho. <laughs> É mole, irmão. <laughs> Tomei esse balde de água fria ali. Falei, oh, pô. Ah. Sabe aquela cena do é Chaves não. que ele murcha assim? É, é, é. É. A parte de boxe tava pensando como o Google já, viu aí, ó. Essa pois é, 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 mas a galera que tava é, comigo não achou isso, é, né? entendi, Aí a galera falou: ah, beleza, pô, prazerão é te conhecer, coisa. irmão. Vou, vou achar outro grupo aqui então e tal. Aí sobrou eu, mais uns uhum. dois, três gatos pingados lá, isso era uma sexta-feira à noite. Eu falei com os caras, eu falei, galera, vamos fazer o seguinte, mano, vamos para casa, cada um pensa uma parada, a gente volta amanhã, te apresenta alguma coisa amanhã, só para apresentar mesmo, mas é nóis. É, tá bom. E aí, antigamente, 2011, né? Como é que chamava um táxi? Você ligava pra um ponto, ligava pra um cooperativo. É uma bosta. A gente liga para o ponto e não conseguia. Ligava pra cooperativa não conseguia táxi. Aí eu fui pra rua, dentro tá pegando o um dedão, tá chovendo, mano. Não conseguia táxi ali no um dedão. Naquela noite. Aquela noite, Fatih. Oh, ó, oh, ó, oh, ó, olha lá como saiu o negócio, hein? Não conseguia. Aí, pô, não conseguia táxi, eu... naquela porra, debaixo da chuva ali, puto que os troços tinha dado errado. Eu falei, peraí. Consegui táxi tava tá uma pica. E se o táxi tivesse um smartphone com internet e usasse o GPS? Caralho, mano, eu vou fazer um negócio de ônibus com táxi. Melhor que ônibus. Melhor que ônibus, <laughs> né? E que tomara qual... que o Google não esteja fazendo. <risos> Mas... <risos> aí, aí que acontece? Pô, pego uma van, que é o que passou, foi para casa de van. Aí naquela madrugada fatídica, eu abro ali e começo a planejar o um negócio. Falei, cara, essa parada pode ser grande, tem que ser global. Táxi é táxi em qualquer língua. O qual, que, que é uma palavra que todo mundo entende, em qualquer lugar? Easy, todo mundo entende é o básico do inglês. Eu falei, cara, vou chamar de easy táxi, qualquer lugar no mundo, o pessoal vai entender esse negócio. Desenhei mais ou menos qual era o fluxo do sistema, então dois clients conectados a um API e tal, um modelo de negócio. <coughs> Cheguei no outro dia pra apresentar. Cara, cara. eu imagino você a madrugada rodando, velho. Ali, ó. Bah! Virado, e na época não existia Vivance, né? Não! <laughs> era no, coca... no hoje... café e na beca agora é, Hoje é mole, meu. Hoje é, é, é mole. Vance, velho. Eu quero era no café. Só que eu chego no outro dia empolgadão, galera, tive uma ideia, esse táxi, lá, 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 é isso, não sei o que lá, os caras assim, Hã, Nem eu tenho smartphone, o tá, você vai ter smartphone. Era é 2011, ah, cara, 4% não. da população brasileira tinha smartphone. Nossa! Então o pessoal falou assim, cara, ninguém tem smartphone, a tua ideia é muito boa, mas tá cedo pra isso. Tá cedo. E aí eu falei, cara, vocês têm alguma ideia melhor? Aí o nego falou uns um negócios de cachorro, lá, não tem, então vamos <laughs> apresentar a minha mesmo. <laughs> muito bom, meu. Vamos é, é. apresentar a minha ideia. Aí no que apresenta apresento a minha ideia, cara, um monte de cara, ali, que inclusive eu já conhecido, o Amoripinho, os caras da Mona X, tá? uns investidores fodas lá, eles olham e falam assim: cara, muito bacana a sua ideia. É, quantos cento da população brasileira tem smartphone com internet? Aí eu não tinha esse dado, eu falei, eu não tenho. os caras falaram, eu te garanto que é quase ninguém, porque aqui dessa mesa ninguém tem. Eram os investidores falando, né? Então, assim, é, a tua ideia é legal, mas eu acho que tá fora do time. E aí outra coisa, que esse é um negócio que inclusive eu critico muito o VC, que VC brasileiro só investe em startup early stage se ele tiver um comparable que está dando certo lá fora. Então, se tiver um startup que faz o que você está querendo fazer lá fora... Ou seja, dando... não aceita que a ideia do brasileiro seja inovadora. Não. Ah, não, não tem aceita. lá fora que não, você não serve. Isso é um protocolo de, de análise de investimento dos caras que eu acho que tá errado. né? Mas, enfim, quem sou <laughs> eu? Grandissíssimos. <laughs> Exato. Grandissíssimos. <risos> Exato. <risos> Exato. Mas, enfim, passou por isso, aí os caras me falaram a seguinte frase, Cariano que Me acendeu uma chama aqui que eu falei: vou provar. esses caras estão errados. Falei: mano, se a sua ideia fosse realmente muito boa, alguém já teria feito nos Estados Unidos. Nossa. Meu irmão. Aí foi no ego. Quantos <laughs> caras falaram isso para <laughs> mim, um ariano? <laughs> falei, ah, é, meu irmão? Falei: tá bom, demorou. Eu peguei, eu virei os caras. e falei: Ó, não sei se vocês querem fazer isso, mas eu vou fazer. Dos caras que tava lá no time, um só topou fazer o Daniel Cohen, que é meu cofundador, e aí que é um cara de negócio também. Eu falei: Cohen. Eu vou investir tudo que eu tenho na minha vida, que era um carrinho, velho. <laughs> eu Fique imaginando assim. ele olhar e falar: caralho, tudo <laughs> que eu tenho <laughs> na <minha> vida. <laughs> Exatamente, vai vender esse carro, velho. Eu, eu vou investir tudo que eu tenho na vida. Ele era um cara de uma família com grana e tal. Ele Não. até tinha uma um certa grana. Ele falou, cara, eu, que você botar, eu boto de grana também, vamos para cima e tal. Ele foi um cara muito importante pra gente no início. E aí eu falei, cara, temos um problema. É, a gente tem que arrumar alguém que sabe programar mobile, que sabe fazer aplicativo e celular. E era 2011. Ninguém sabia Nossa. fazer isso. No mundo. Eu tava aprendendo isso no mundo. no mundo. E aí eu falo assim, eu vou dar um jeito. Aí, porra, eu tinha trabalhado, nesse momento, inclusive, quando eu tenho essa ideia, eu tava trabalhando, além da Tex Samurai, que inclusive a Tex Samurai surgiu por causa disso, na Hortobon. Eu era do marketing da Hortobon. Só que eu chego no marketing da Ortobon e eu tenho um insight. Eu falo assim: vamos vender e -com é, colchão e-commerce? E aí o meu chefe, que era o dono da empresa, o Francisco, fala assim: "Você aposta o seu emprego nisso? Porque eu acho que não vai dar certo." Eu falei: "Aposto". E ele me deu um budget muito menor do que era necessário para montar um e-commerce naquela época em 2011. Aí eu viro para esse meu amigo que era meu sócio na Tech Samurai e falo: "Mano, vamos fazer, ele fala, vamos, vamos contratar mão de obra de fora, vai dar certo, fazemos e-commerce, e-commerce porrava, vendia, naquela época era dinheiro infinito, meio milhão por mês, seis meses depois de a gente ter feito e-commerce e tal, então até que... colchão. Samurai, é, de colchão. A, a Tex Samurai nasceu por causa disso, porque eu tava na Ortobon e a gente aprendeu a fazer software, então o negócio começou a andar, aí eu tava na Ortobon, então eu manti a Tex Samurai, eu mantia meu emprego na Ortobon, que era meu, meu, meu garantido que eu tinha ali, e eu tive essa ideia desse táxi. Aí nesse momento eu falo assim, cara, eu vou parar tudo que eu tô fazendo. Eu vou sair da Texas e vou ver se meu sócio compra a minha parte, que compraram. E eu vou sair da Ortobon. Eu vou dar o win na vida, eu vou vender meu carrinho. Vou dar o win e vou fazer só esse negócio. Só que dentro da Ortobon, tinha um cara lá que era muito inteligente, que é o Márcio, que é meu cofundador. Que era um dev, mas, cara, programava uma linguagem antigaça. COBOL, tá ligado? Nossa, essa é a linguagem do tiozão. É. Verdade, é. É, exato. Uhum. E aí eu falei, oh, Marção, essa é a minha ideia. Aí eu vendi a ideia pra ele. Aí ele falou assim, é, me chama Taleco, né, Taleco? Eu acho muito bacana, mas assim, é... você tem certeza, velho? Você tá me parecendo meio longe. Eu falei, cara, eu tenho certeza absoluta. Eu era jovem, né? Quando a gente é jovem, a gente acha que a gente sabe tudo, né? <laughs> pra caralho. Certeza absoluta, não sei o que é lá, tal. E aí ele falou, eu falei, você sabe programar mobile? Ele falou, olha, eu vou te falar um negócio, eu não sei não, mas tudo que eu precisei aprender na minha vida, eu aprendi, então eu vou aprender. Eu falei, então beleza, então eu vou fazer um negócio contigo assim, se você fizer um app assim para mim, eu te faço sócio da empresa, eu te dou 20% da empresa. Aí o cara falou, tá bom, vou fazer. Aí o cara largou o emprego dele, mano. Cara, o cara acreditou demais. Largou o emprego dele Caramba. e foi fazer a parada. Mas você falou um negócio importante, o cara acreditou demais. E muita gente quando vai empreender, Fábio, eles falam comigo assim: "Mas aonde que eu arrumo um programador?" Falou, oh, irmão, entra no LinkedIn, vê onde que o cara tá trabalhando e manda mensagem para ele. Aí você falar: ah, "Mas ele não vai querer largar o emprego dele." Falei, é difícil mesmo, se fosse fácil todo mundo era empreendedor. E aí? Ah, mas isso se, será que vai dar certo? É difícil mesmo, se fosse fácil todo mundo era rico, meu irmão. É para ser difícil por definição. E aí, eu falo que existem dois tipos de pessoas. Existem aquelas pessoas que sabem vender e aquelas que trabalham para quem sabe. Mano. Teu primeiro cliente é teu sócio. Acabou. Porque você tá fazendo investir o único ativo que ele não consegue comprar na vida, que é o tempo dele. Acabou. E ele fala assim: eu acredito tanto que eu vou dar o meu tempo para esse negócio e eu vou abdicar de usá-lo para ganhar dinheiro e outra parada. Meu irmão, é muito difícil fazer isso. Por isso que você é foi. porque o cara tem conta para pagar. Exato, pô. Ele tem conta Entendeu? pra pagar, ele tem custo de oportunidade. Imagina um deve. O cara sai da faculdade hoje, tirando 200 pau por ano. Por ano. Sai da faculdade. Os caras ganham muito dinheiro, irmão. O cara quiser trabalhar para fora, como tem um monte trabalhando na pandemia, os caras ganham 10 mil euros. Um cara assim, né? ganhando 10 mil euros por mês. Convencer o cara de não trabalhar, trabalhar só pra você, é um pra você. sonho. É muito difícil. Eu sei pra que é poucos, muito difícil. Pra poucos, é pra poucos. É pra poucos. E, e falando pra audiência aí, e é para ser pra poucos mesmo, tá, gente? É, por definição, tem que ser para poucos. Então, se você consegue isso, já considera que é uma, uma ótima proxy para dizer que o teu projeto talvez tenha uma chance boa de dar certo. Né? Mas continuando a história ali, então, o Tom Márcio vai, faz o app, não sei o que lá, e a gente tinha que rodar esse negócio para o negócio dar certo. Cara, tava muito, muito early stage. Eu tinha que convencer os taxistas a comprar celular. A gente falou, não vai dar. Vamos fazer o seguinte, vamos juntar uma grana, vamos arrumar um, um deal com alguma fabricante de celular para vender para gente mais barato. Vamos comprar aí uns 20 celulares. Celular era caro naquela época, né, Carione? É? Vamos comprar uns 20 celulares. Então, tipo, a gente juntava todo o dinheiro da empresa para comprar 20 celulares. Imagina como é que tava o negócio. Vamos comprar 20 celulares. Com 20 táxis, a gente começa a rodar esse táxi. O dinheirinho que a gente vai comprando mais celular e vai expandindo a base. Essa era a primeira tese ali em 2011. Haja investimento, hein? É CapEx Alto. E esse que é o problema. Não tinha funding, porque nem existia venture capital no Brasil direito. Ninguém tinha dinheiro, todo mundo pobre. De onde que a gente ia arrumar dinheiro? Pouquinho que a gente juntou dava para 20 celulares. O meu sócio Daniel conseguiu um baita deal com os chineses Xiaomi, que conseguiu um celular um pouquinho mais barato, mas era caro pra caramba. Eu me lembro como se fosse hoje. Na época era 700 reais, em 2011. hein? Em 700 reais é tipo assim, cara, é milhares de reais. Hoje em dia, se a gente for trazer a pra para o lembrando tá? de uma coisa, né? É. A representatividade hoje de um celular na vida da pessoa é tudo, exato. A na vida época, dela ela tá bem... ali suntuário, é, a vida dela tá ali, rede é. social, é. o tempo dela o... naquela época, não. Era Aquela bem de santuário. celular era coisa de geek, pô. É. Porque Playboy tinha BlackBerry. Exato. Esse tipo de celular. O resto tava no Nokia. É, tijolão. no Tijolão. Tijolão, tá que era meu caso. Todo mundo tava assim. A, ou a galera no Rio tinha muito Nextel. É, A galera muito chique Nextel. de banco usava BlackBerry. Blackberry. E, e cara, esse negócio de, de, de celular tipo iPhone era coisa de geek, pô. É. Entendeu? Era coisa era de geek. Bom. Então era um negócio assim, inimaginável pra gente fazer. Só que o que acontece nesse momento? Que a gente vai lá, junta o dinheirinho, o meu sócio consegue o deal. Tinha um outro sócio que eu tinha chamado ele para participar, que eu falei, cara, eu preciso de alguém para fazer a parte comercial desse negócio, bater nos caras. E a gente tinha uma tese que, será que a gente tem que bater nas cooperativas de táxi e agregar as cooperativas pra não ter que pegar táxi por táxi? Vamos tentar. Esses, essa tese não vingou, tá? as cooperativas, na verdade, tentaram fazer a gente morrer na época. E esse sócio não tava fazendo o trabalho dele. Eu retirei ele da sociedade. Falei, cara, você tá fora. O que o cara fez? Ele entrou num um processo trabalhista contra a gente. Só que ele entrou um processo trabalhista contra uma empresa que nem tinha CNPJ, irmão, que a gente tava tentando criar um MVP pra validar. <laughs> Mas aí. Ele foi na física. Ele foi na física. Aí o que acontece? A gente não tinha advogado, band um bando de moleque Uf. pobre, ah. não conhecia ninguém. Aí chega a cartinha. Irmão, eu não tinha network, fiquei desesperado. Desesperado. Falei, pô, vou fazer o quê? Eu não tem dinheiro, não conheço ninguém aqui, velho. A cidade não é minha, não conheço ninguém. Aí o que, que eu fiz? Que eu tive uma ideia. Falei, cara, é, quando a gente vai captar investimento, a gente chama de roadshow. Eu falei assim: eu vou fazer um roadshow em escritório de advocacia. Vou pedir introdução, mandar e-mail para os escritórios, e vou fazer um roteiro de história de advocacia, vou vender pro o pro, escritório pro de advocacia como se ele fosse meu investidor. Então, mesmo o mesmo pitch que eu faria para investidor, eu fiz pro escritório de advocacia. Aí, no final, eu falava, eu não quero investimento, não. O que eu quero é o seguinte, eu tô com essa pica para resolver aqui. Posso falar pica? Pode. <laughs> tá bom. Pode. Eu, tô, eu tô com esse, com esse problema para resolver aqui. Eu quero, eu quero que você resolva esse problema para mim. Como que eu te pago? Você acredita no meu negócio? Acredito. Então, beleza, eu vou captar o um investimento nos próximos seis meses. Quando eu captar o um investimento, eu pago um ágio sobre a hora que você está me emprestando. Até que eu achei um escritório grande, inclusive eu sou muito grato a eles. Esse eu vou falar o nome que eles merecem. Chama Gaia Silva e Gaed. Os caras acreditaram na gente e, pô, vamos resolver essa pica. E aí, sabe qual foi a solução? Mano, mas você tava pedalando demais. Véio. Ué, mas a nossa senhora! Vai dizer que você nunca deu uma pedaladinha. Entendeu? Não, <laughs> deu, mas a sua pedalada tava linda, velho. Sua pedalada deixava o Ronaldinho Gaúcho sem graça na hora de fazer os gols lá no, no Barcelona, velho. O bagulho tava doido. Tava irmão. doido, velho. Tava doido. Tá ia. dormindo? Pouco, e minha alimentação era biscoito, creme, crack e miojo. Ai, não, caralho, não é brincadeira, não, irmão. Eu sou especialista em miojo. Se você quiser receita de miojo, ali eu sei vou, tá Mas, porra, tá aí eu me lembro que os caras falam assim: tá bom, eu vou, eu vou resolver essa pica pra você e topo, não sei o que lá, assinamos o um contrato, não sei o que lá. E eu falei, beleza, meu irmão, temos seis meses pra pagar os caras. Porque os caras falaram, mas e se em seis meses você não conseguiu o investimento, aí você me paga? Eu falei, bom, beleza, você parcela em 24 vezes, sei lá quanto que eu falei. <laughs> parcela. Então, beleza, mano, assume esse negócio aí que eu vou pagar isso aqui. Bom. <laughs> Só que como que os caras resolvem o negócio? Eles falaram, ó, deixa eu te falar o seguinte. Esse cara tá, tra tá trabalhando aqui há não sei quantos meses. É, ele tem direito de receber uma grana mesmo. Tá? Então, assim, vai custar mais caro. Ele tá propondo um acordo. Que eu me lembro direitinho. Era 21 mil reais, que era o acordo. 21 mil reais era exatamente sem tirar carro. nem pouco que a gente tinha no caixa. <laughs> era o valor do carro. Exato. Não, o carro é menos, velho. Carro vagabundo. Mas <laughs> o que a gente ganhou... era o valor que você tinha no caixa pra investir. Exa... O cara fez a conta, ele falou assim: eu vou arrancar cada centavo da empresa que a empresa morre. E aí os caras falam isso comigo. Eu, eu me lembro direitinho que isso foi na primeira semana de dezembro. Aí, aí eu. Primeira semana de dezembro de 2011. Aí eu converso com os meus sócios e eu falo assim, galera, o negócio é o seguinte, irmão. É isso ou é isso. Vamos pagar. Porque senão a gente vai sair sem empresa, não tá com o processo trabalhista. Dá esse negócio pra esse cara e a gente vê o que faz. E a galera ficou, que de clima de velo acabou a empresa, velho. Não tem como comprar é o celular verão. mais. Pagamos pro cara os 21 mil reais. E todo Natal eu ia pra, pra, pra casa da minha família. Pegava 11 mil reais. Você tá ônibus, falando de 2012? 2011. 11, hein? É, Natal de 2011. Todo Natal eu ia pra casa da minha família, né? Então pegava. Pra passar lá. Pra passar lá e tal. E esse Natal eu não fui, velho. Eu não fui por vergonha. Que eu não queria contar pra galera que eu tava falando que o negócio tava andando, não sei o que lá, e eu não queria falar assim, cara, tudo que eu tava falando pra vocês não vai acontecer nada daquilo, porque jovem sonhador, né? Pô, que eu vou pegar investimento, que vai crescer, não sei o que lá. Eu falei, eu não quero admitir que eu sou um fracasso pra minha família. E eu era, naquele momento, um fracasso. E, e passar aquele Natal amargurado, tipo, sozinho. de ser um fracasso, sozinho, pô, só eu ali na República ficou ali, de ser um fracasso e, e pior. Eu tinha terminado um, um, um relacionamento de, sei lá, 5, 6 anos. É, recentemente, eu tava na BED, então tudo isso juntou, sabe? E, cara, foi um negócio super trevas. Mas aquilo, naquele momento de caos, eu meio que construí uma força. E me veio um insight. Eu falei, cara, tem uma chance de eu salvar esse negócio só. Eu convencer esses taxistas a comprarem o um celular. Eu vou arrumar um jeito de convencer esses caras, meu irmão. Eu sou vendedor, pô. Faço isso desde os 14 anos de idade, eu vou vender isso pra esses caras. É a minha vida, mano, que depende disso. E é aquela força, mano, é aquela mãe que vê o filho debaixo de uma roda de um carro e levanta o carro, mano. Eu, eu dei meu jeito ali. Eu comecei a pensar, falei, cara, eu vou pra rua. Vou pra rua conversar com o taxista. No dia seguinte, dia 26, eu tava na rua conversando com todos os taxistas. Aí fiquei brother num taxista e me chamou para ir no churrasco dos taxistas da associação, fui jogar a pelada com os caras, comecei a ficar próximo dos caras. Cara, mais ou menos ali primeira, segunda semana de janeiro. Tô passando por um ponto ali, em frente ao Rio Sul, lá, que era um, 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 um posto que tinha gás e tal. Aí um taxista, oh, não sei o que é lá. Eles me de Playboy. Cheguei, Playboy. Vou te mostrar, <laughs> te mostrar o meu. O DVD que eu comprei pro meu carro. Aí, meu irmão, entro no carro do cara, taxista, ele vai, liga o DVD, tal, que era na moda DVD. E sabe o que, que tava rolando no DVD? Um filme pornô, irmão. Caramba, é, aí ah, era dia que ele subia. É, dia que, é que subia. Tava rolando Vá, um tempo. Eu, eu falei, porra, meu irmão, porra. você me chamou pro teu carro, filme pornô, caralho. E aí, cariocão daquele jeito. Porra, ah. sabe como é que é, né, caralho? Não sei o que lá. Depois do almoço, não sei o que lá. Eu falei, que é isso, <laughs> irmão? Ainda bem que é tu, <laughs> o cara rindo assim. Aquela resenha toda. Eu arranco meu celular. Eu tava com o smartphone, né? Eu arranco meu celular do bolso. Eu falo, irmão, você conhece isso aqui? Aí eu mostro aquele site que todos os homens têm ali no histórico, né? Sério? Chamado X Vídeos. <laughs> você tá aqui, irmão? você tá alugando um DVD Você já viu né? essa parada aqui, mano? Irmão, sabe o Windows quando dá aquela tela azul que o nego para? Tam, ele parou tipo uns dois segundos e falou assim, onde você comprou esse online? Ah, aí Eu falei, Você ah, não, você achou o ponto. Que? Né? Eu vou te contar como é que foi essa parada. Esse negócio mudou minha vida, irmão. <risos> <risos> eu devo muito <laughs> a <ainda risos> indústria pornô, filho. <laughs> é, mano. Aí o cara me chama, sai do carro, chega aí, chega aí, deixa eu mostrar o bagulho do Playboy aqui, não sei o que lá. Aí os caras, caralho, mano, aí quanto que custa aí pra ter pô, pra ter os vídeos? Eu falei, pô, não custa nada não, irmão, só você tem um o smartphone. Pô, então eu quero um bagulho desse aí. Eu falei, pô, então demora. eu vou arrumar pra vocês, pô. E aí eu comecei a bater no telefone e tal, pra ver se eu consegui algum deal. Eu descobri, inclusive, que os caras não têm como dar desconto, que não são eles que vendem. É outros negros que vendem lá e tal. Até que eu cheguei ali numa loja da Claro eu falei, cara, o que, que tem de desconto para me dar de vantagem que eu vou trazer 10 caras para comprar celular aqui agora? Ele falou, cara, se o cara comprar no dinheiro, eu consigo descontar a taxa do cartão, que era 5%. Então demorou, tá? Que tudo andava no dinheiro mesmo, não existia cartão. Quem botou é. cartão em táxi foi a gente, pô. Com Exato. o Apple. Então eu <laughs> falei, pô, demorou. Aí eu fui lá naquele ponto de táxi, eu falei, galera, temos aqui 10 caras para comprar, que eu tenho um deal 5% de desconto, não sei o que lá, e eu vou ajudar vocês ali, vou instalar o um negócio do filme pornô para vocês e tá, tal, não sei o que lá. Só que uma mão lava a outra, você usa o Easy Taxi. Pum, um cara fala com o outro do ponto, arrumamos. Fui lá com os caras, compramos o celular, botamos plano de dados, era Android, né? O Android, não sei hoje em dia, mas, pelo menos antigamente, você favoritava uma página, você arrastava ela para home e virava um ícone, virava tipo um app. Aí eu falei, eu tô instalando o um app do filme pornô aqui para vocês, e aí tô instalando o táxi também, meu irmão. Vocês têm que usar o dez táxi, senão o filme pornô vai sumir, hein? ficar brincando com eles assim, tá ligado? Consegui os 10 primeiros caras, meu irmão. Quando a gente chega em casa, abre a API lá, o negócio de controle, tava ali os 10 taxizinhos popando. Eu falei, meu irmão, agora temos que arrumar corrida os caras. Aonde que tem garantia de corrida boa os caras? Frente de hotel chique, que tem gringo. Então, colava na frente de hotel chique, falava com os gringos com um tabletzinho, com os gringos, pô, meia help, blá, blá, blá. Aí falava com os caras, cara, se você quiser chamar táxi com segurança, tá vendo aqui, ó, a gente acompanha a sua corrida. Aí os caras começaram a chamar Beleza ali antigo. táxi. E corrida de gringo, irmão, é tipo o Holy Grail do taxista carioca. Sim. Que é uma corrida maior, os caras dão um tip. Tour. Exato. <risos> <risos> Eu não sei. Mas os caras dão tip. Os caras, né, é então, é tipo. então, tipo assim começamos a fazer esse negócio. E aí começou a rodar, com esses 10, começou a rodar um boato, logo ali, dias depois, de que essa Easy Taxi era uma companhia gringa e que, eles não entenderam que era minha, achavam que eu trabalhava na parada, e que ali só tem corrida de gringo. Então começou a me procurar, poupar o meu celular, a galera mandando mensagem, me procurando para saber, cara, como é que eu entro nessa Easy Taxi aí? E aí eu tive uma ideia. Sabe aqueles anúncios de aula de violão? Que tem pregado em poste? Eu fiz um monte daqueles anúncios, tipo assim... Celular com filme pornô de graça, mais corrida de gringo. E coloquei meu contato e fiquei pregando os postes na frente do, do, das, da, do, dos pontos de táxi. Os caras começaram a entrar em contato e comecei a cadastrar taxista para cacete, meu irmão. Um mês depois tinha mais de 100 taxistas da plataforma. Mentira, velho. Vendendo um pros caras que era você puxou mais de 100 taxistas, Só por causa do filme pornô, irmão é por causa do filme pornô e, e isso tem uma lição importante nisso aqui sabe que é a parada? os caras não entendiam que Easy táxi era valor pra ele que ele fala não, já tenho cooperativa não preciso disso eles não entendiam que era valor só que eles viram valor no filme pornô hein? então é, é uma provocação que inclusive eu faço direto pro meu time quando a gente tá discutindo o que, que é valor pro cliente valor percebido versus o que é valor que a gente passa no, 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 no produto que é fala, cara o que, que esse cara percebe como valor? ele percebe isso mas não é isso que é o valor fala, foda-se mostra isso pra ele e depois você entrega o valor de verdade que depois ele vai perceber né? que é o que valor a gente fez. Tá ligado ali. na dor do cara, entendeu? Você resolveu um problema do cara. Ele comprava na Uruguaiana filme pornô direto. É isso, é isso. A certificação era o que o cara quer, o cara pede, só que não é o que vai transformar a vida do cara. Então a gente dá a certificação pro cara e mostra a prática. É isso mesmo. E exatamente. aí o eu trem eu tracionou, velho. Né, Esse foi tipo meu, meu primeiro negócio que realmente estava dando certo. Startup, empreendedor de tech lá atrás, 2011, ninguém nem falava desse negócio de startup no Brasil crescendo. E aí eu precisava de um funding, né, mano? Eu precisava de dinheiro pra crescer. Eu resolvi o problema do Capex. Mas, pô, tinha o Apex, né? Eu tinha que contratar a folha de pagamento, desenvolvedor, pra crescer o time. E aí o negócio era muito pouco, a gente ganhava por corrida. Eu me lembra, dois reais por corrida, era muito pouco. Então, eu precisava de funding. Não é Faturamento. Eu precisava de funding. E aí o ponto é: como é que eu arrumo funding? Tem que arrumar um investidor. eu comecei a bater para falar com os fundos. Até que eu falei com um fundo alemão que chama Rocket. Esse fundo veio aqui e ele fez uma proposta. É, a gente não investe geralmente em empresa, a gente compra. Então, quero comprar a empresa de vocês, que na época, em 2012, ele ofereceu 5 milhões de reais. Mas vamos, vamos ter um contexto aqui, o que era 5 milhões de reais na época? Tá? Primeiro que era dinheiro pra caralho, você trouxe a falar, valor. Era é um milhão de reais, numa época de dólar totalmente diferente. Dólar 2. É, é. Entendeu? Seria hoje 5 milhões, seria hoje 15 milhões. É, que na verdade você traz a valor presente, talvez até mais, eu não é sei, mais. mas era muito dinheiro. É, principalmente por um cara comprou como Comprou praticamente a ideia, né? Comprou a ideia. Não tinha é, mais nada. Tinha um protótipo é, funcionando é. ali com cento e ele poucos taxistas. Ele, ele gostou da ideia. Gostou, gostou do, do, do protótipo e tá? tal. Falou, cara, vou fazer esse negócio aqui. Mas ele queria a gente também, né? Ele queria que a gente ficasse travado da empresa um tempo ali. Beleza, o que acontece? Eu falei, cara, 5 milhões de reais. O Series A, que é a primeira rodada de capital institucional, quando acontecia no Brasil, que era muito raro, o Series A geralmente era 500 mil reais, pra você ter ideia. Hoje em dia, um Series A é 20 milhões de reais, só para você ter um parâmetro, tá? Na época, Series A, 500 mil reais. Falei, cara, o cara tá me pagando 10 vezes um Series A, Ele tá me dando um exit que faz sentido. E aí, pensa bem: eu era o controlador da companhia, eu tinha um sócio, eu tinha dado exit, mas eu era controlador. Eu tinha 40% da companhia sozinho, enquanto os caras, um tinha 10, outro tinha 20, tal, não sei o que lá. Então, era muito dinheiro pra mim, irmão. Falei, cara, muda a minha vida. Pra você ter ideia, o grande objetivo da minha vida, que eu falava lá em Carangola, eu falava assim: um dia, um dia eu vou juntar um milhão de reais. Esse era o grande objetivo da minha vida. Você já tava batendo a meta. Irmão, tá doido, já tá passando a meta tem tempo, né? Mas é porque eu era uma pessoa muito humilde, irmão. Um milhão sim. de reais para mim, ainda mais naquela época, era um negócio assim, inimaginável. Era tipo Não, a gente falar hoje que um dia eu vou fazer 10 bilhões de dólares, tá ligado? Era proporcionalmente a mesma coisa para mim na minha cabeça naquele negócio. Era um negócio, tipo, inimaginável de fazer. Inimaginável um milhão de reais pra mim. Tipo assim, eu. Esquece. Não, um... Você tava catando cavaco um dia antes. Exato, pô. Então o que acontece? Quando o cara me oferece 5 milhões ali, e aí vamos lembrar do contexto. As pernas bombeiam. Minha comida era. Biscoito creme crack e, e, porra, e me hoje meu irmão. Eu tinha um, porra, um objetivo que eu falei: cara, um dia a gente vai ganhar uma grande e vai na churrascaria, meu irmão, no porcão. Cara, eu quero ir no porcão, Maria. Você não tava comer pra caralho. Sim, você não. ele falar? Você conseguiu ir? Hum, consegui. <risos> <risos> assim, mas eu queria muito ir no porcão, não sei o que. Tipo, esse era o cenário. O cara então, vai lembrando o Natal 2012, né? 2012, irmão, 2012, seria diferente? Tá Ali, ó. Porra, 5 é milhões, aceito o deal. Aí eu viro pros meus sócios e eu falei assim: Galera, vamos fazer o seguinte. Esse cara é foda, é um, porra, um bilionário europeu, um dos caras mais ricos do mundo. Esse cara não saiu de lá da Europa para vir aqui oferecer 5 milhões, porque ele acha que o nosso negócio vale 5 milhões. Você tá pagando 5 milhões aqui? Porque essa porra vale 500 na cabeça dele um dia. Então, assim, porra, só se a gente for muito burro de aceitar isso. Só que tinha um problema. A gente tinha se dado até o final do ano, isso era mais ou menos outubro. Tinha se dado até o final do ano. Só que a, o caixa que a gente tinha feito para rodar, a empresa não gerava caixa, queimava caixa, né? Uhum. O caixinha que a gente tinha feito para rodar lá, aqueles 21 mil reais, tava acabando mesmo. Então a empresa ia morrer, tipo assim, um mês, dois meses a empresa ia acabar. E a gente ia sair com dívida daquele negócio. Eu falei, caralho, de novo eu vou quebrar, de novo eu vou sair com dívida. Eu tava com coceira desse negócio. Aí eu virei para os caras e falei, meu irmão, joga pouca, né? Vamos tribetar, Tribete é quando você faz uma aposta em cima da aposta do cara ali. Falei, vamos tribetar de esse cara, agora. Vamos botar tudo para cima para ver o que acontece. Aí eu falei assim, cara, a gente não vende a companhia, a gente busca um investidor. E aí, eles me forbetaram, me voltaram para outro, falando: beleza, se você não topar esse deal, eu vou te falar o que eu vou fazer. Eu vou enfiar um caminhão de dinheiro em uns caras da McKinsey, que é uma consultoria estratégica muito conhecida, por ter é os caras mais inteligentes do mercado e tal. Vou enfiar uma, um caminhão de dinheiro em uns caras da McKinsey, que eu vou tirar da McKinsey para fazer isso, e vocês vão morrer. Eu vou montar o meu. Ele falou: eu vou montar o meu. Eu falei: demorou. Aí eu fui procurar um cara, chamado Alex Tabor, que era o cofundador do Peixe Urbano. O Peixe Urbano era a startup do momento, que é o Nubank, que hoje era o Peixe Urbano naquele momento. Era a startup do momento. Falei com o Alex boa porque a situação pro Tabor. O Tabor, cara, um cara porra, ético do caralho. O cara falou: meu irmão, eu quero ajudar vocês. Eu vou te dar 500 mil reais aqui de investimento. Vou fazer a teu series a. Só que eu faço como um empréstimo. Se você conseguir um funding, você me paga de volta e, me... e eu fico com mais um pedacinho da companhia. Se você não conseguir, tudo bem. Aí eu perco o investimento. Ele foi muito maneiro com a gente. Ele foi realmente um anjo. Mas é. ele entrou no negócio? mais ou menos porque o cara é tão ético que depois quando a gente fechou o deal e os caras implicaram porque ah não sei o que lá não quero ter ninguém ele aceitou só receber o dinheiro de volta sem ganhar um oh. real a mais por isso o cara é muito maneiro você mano tá louco. é muito difícil ter gente você assim é um irmão que você encontrou na é, vida é é mas cara é, gente ética é muito difícil ter, porque Pô, cara. o cara fez, ele nem me conhecia irmão Exato. ele fez puramente porque é um cara bom é isso o cara quis fazer o bem é quis isso fazer o bem é bizarro pessoas assim isso que tem que citar porque por é muito raro negócio assim. é bizarro é muito bizarro mano. então assim Aí eu chego com 500 mil reais. Aí o que eu faço? 500 mil reais eu falei, cara, agora tem tenho que fazer um barulho que esse treino, né? Eu entro na exame, começo a pegar. A, a, o nome dos jornalistas que escreviam sobre startup ficava tentando os e-mails dele, arroba exame, não sei o que lá. Bum, consigo um jornalista me responder e falar, beleza, eu quero contar o teu case. Aí eu mando um press release para eles, sai na exame que a gente captou a Series A, que se capta 500 mil reais com o fundador de Peixe Urbano, Series A e tal, não sei o que lá. E, mano, no mesmo dia, os gringos me ligam fala porra, chegou a notícia aqui, você tava operando a gente, não sei o que. Eu falei, não, vocês falaram que vão fazer o um negócio, então vamos para guerra. Ele, dá para voltar atrás nisso aí? Eu falei, olha... Eu anunciei, mas na verdade a gente tem que acabar de assinar os documentos e tal. Dá para voltar. Então tô indo aí no Rio de Janeiro. Os caras vieram aqui, não sei o que lá, e falaram, tem uma proposta para você, eu não vou negociar contigo. There's no fallback. A última proposta que eu vou fazer aqui é: eu vou botar 10 milhões de reais da companhia e eu compro 70% da companhia. E aí, só fazer um disclaimer aqui pro founder que tá nos ouvindo, né? Você nunca deve vender mais do que 20% da tua companhia na primeira rodada. Nunca deve. Eu fiz o que é errado. Mas eu fiz o que dava na mesa, meu querido, era isso ou quebrar. E o cara me deu 20 vezes um Series A, que era um negócio inimaginável, foi o maior Series A do, da história do Brasil, até que o Nubank quebrou o meu recorde anos, anos depois, né? Mas foi o maior Series A da história do Brasil. Os caras me deram 10 milhões de reais e me deram todo um suporte, que eles estavam no mundo inteiro, para falar assim: vamos fazer uma empresa global. É, transformando na tua <coughs> empresa numa, numa empresa multi. A gente foi pra 35 países, né? Nossa. Então, tipo assim, quando eu vi aquele negócio, eu virei pro meu sócio falei, cara, tá errado a gente vender 70%, esses caras vão esmagar a gente lá na frente. Aí eu virei para e falei assim, se a gente saísse em um real desse negócio, mas a experiência de levar a empresa pro mundo inteiro, vocês estariam satisfeitos? Os caras, porra, estaria, porque vai ser uma experiência do caralho e a gente vai ganhar mais dinheiro depois. Falei, então embora meu irmão. Qualquer coisa que a gente ganhar aqui é lucro a partir de agora. Vamos pro pau. Aí eu aceitei o deal. Quando eu aceito o deal e tá, tal... O gringo vai e me pergunta assim: você está pronto para ser é, o CEO dessa companhia? Eu falei: é claro que eu estou pronto, eu faço um negócio dos os 14 anos, eu sou cara para não sei o que lá, não sei o que lá. lá. Saí lá, meu irmão, fingindo que eu estava pronto mesmo. Na hora que eu saio da reunião, eu entro, abro o Google, primeira coisa que eu digito é: what does a CEO do, né? Que o CEO da vida, tá ligado? Eu sei lá o que faz o senhor, porra. Tá ligado? Eu tinha 22 23 é. anos, pô, o carangola. O que faz o senhor? Nem que é CEO, é. Eu sei que ele é o um chefe, é. mas o que ele, ele chega de manhã e faz o quê? Passa a mínima ideia. Mas eu falei que eu tava pronto, meu irmão. E me virei. E nessa história aí, né? Acelerando a história, fomos para 35 países. A empresa foi a primeira startup no Brasil a valer mais de um bilhão de reais. E 420 escritórios. Foi, um, foi uma história bem bacana ali. Né? Cara, é. que legal. Olha, ah. eu acho que você conseguiu. É, resumir em pouco tempo de forma esplêndida o que é o empreendedorismo principalmente no início cara é. o cara não tem nada é, é todo dia resolver é. um problema todo dia acreditar e todo dia correr um risco mas é mano e, e é uma coisa que por exemplo que você leva muito para tua vida né como atleta né por que que você é bem sucedido na tua vida porque você tem um propósito claro porque você tem um plano porque você tem, além do plano, uma estratégia, mas principalmente porque você tem consistência, certo? Acabou. Consistência é o nome do jogo. Empreender, ser atleta, ser um bom pai, qualquer coisa que você escolher fazer na tua vida, a principal virtude de um homem de sucesso é a consistência. Se ele faz um pouquinho todos os dias, é muito melhor do que quem vai lá para academia, malha é quatro horas por dia por um mês. Depois não vai mais. que adianta? Nada. Né? Agora, se ele vai uma horinha por dia, cinco vezes por semana, por 20 anos, meu irmão. aí é isso, entendeu? Então empreender é isso, mano. É fazer o um pouquinho todo dia, 1% melhor todo dia, né? Seja na tua vida física, como você vai estar tá, intelectualmente melhor, fisicamente melhor, nos negócios. Eu tenho que criar um plano, eu tenho que ter uma estratégia para criar meu plano. Eu tenho que ter um plano e eu tenho que ter consistência, pô. Faz sentido? Total, cara. É, muito bom. Total, total. E assim, uma coisa que é marca registrada é sua. Thales, eu acho que a galera sabe disso e eu acho que, que é muito importante é a tua capacidade de vendedor, cara. Obrigado, cara. Você é um vendedor incrível. Obrigado. Desde o primeiro sócio que você conquistou, a forma estratégica de vender <laughs> o celular para o taxista, aí conseguir captar um fundo fora do país. É. Eu fico imaginando você ali, ó, telefone, pegando contato com os caras e metendo as caras, ligando, ó, eu tenho um negócio aqui, tô te mandando aí por e-mail apresentação. Foi selva, velho. Foi selva, porque os caras não acreditavam em Brasil. Bom, tipo, era Brasil de Dilma, né, velho? Tipo assim. Era Brasil de Dilma, era um, um era uma ideia. A, a, falava, que tava rodando? Tava rodando, mas tava muito embrionário é, ainda. É, é, cara, foi uma loucura, assim, pra ser sincero. Mas foi. Mas foi um. Alguns MBAs pra minha vida, porque você pensa bem, Kariane, é, assim, <coughs> vamos lembrar de novo, né? Eu sou o garoto pobre foi criado de favor na casa do patrão, da empregada, né? É a minha avó Aí do nada, é, Fasting forward ali, seis anos depois, sete, oito anos depois, eu era CEO global de uma companhia, mano. Com dezenas de milhões em funding na companhia, que a gente foi captando outras rodantes, a gente captou 180 milhões de dólares na companhia, né? Então, pô, era, era muito dinheiro captado que a gente tinha ali para poder fazer negócio. Era muita gente boa. E aí, cara, sim, sin sinceramente, 90% das pessoas que estavam na minha folha de pagamento, das 1.200 pessoas que eu tinha na folha de pagamento aí pelo Globo, eram pessoas tecnicamente muito superiores a mim. Muito superiores. Tecnicamente? Tecnicamente. Muito superiores. Então, é... é, é e elas foram é... agregando em você? Cara, eu aprendi muito com elas. É? E o mais importante é que a gente tinha uma relação de troca muito sincera. Que eram pessoas que tinham um currículo acadêmico invejável estudou engenharia nas melhores escolas de engenharia, fez MBA em Harvard, aí foi trabalhar na McKinsey, agora eu quero trabalhar numa startup para aprender o que é empreender. E eu dava em troca para eles, eu mostrava o que que é cabeça de founder. Porque aí os caras, tanto que vários caras que foram formados na Insitaxe, hoje, pô, os caras que foram formados na Insitaxe é liderança do Nubank, é liderança da até da própria 99, é, é liderança da Loft, as principais startups no mundo, não é só no Brasil não. Tem gente que foi formada em Zitax. Zitax formou uma geração muito importante ali. Eu sempre me preocupei muito com esse processo de formação das pessoas que trabalham comigo, porque, cara, eu venho do esporte, né? Vem do esporte e de família de militar. Então, é uma conjunção ali muito importante para construir quem eu sou como líder. E qual é uma característica comum em times de alta performance, sejam militares ou esporte? né? Você tem uma alta concentração de talentos, mas você tem uma consistência muito importante de quê? De treino, velho. Não adianta eu recrutar os melhores. Eu tenho que treinar todos os dias. Imagina se o Bop só os, pegasse os caras mais brabos. O Bop pega os caras mais brabos e todos os dias os caras treinam, para Pra poder subir favela e não morrer. Verdade. É, inclusive o comandante do Bop no Rio de Janeiro é professor do G4. Ele ensina a liderança lá. Então, pô, ele, ele fala desses casos com a gente. Um time da, da, da NFL. Os caras ganharam a final da conferência. No dia seguinte, em vez de estar tá bebendo comemorando, ele tá treinando, porque vai ter Super Bowl para jogar. Essa é a nossa vida. Então, eu acreditava desde, tempo, desde sempre que eu tinha que treinar esses caras, melhorar esses caras. Eu falei, cara, tecnicamente eles são impressionantes. O que, que eu posso ensinar essa galera? Posso ensinar a cabeça de empreendedor. Posso ensinar a abrir negócio. Então, ia para Filipinas. Falei, ah, mano, vou abrir o escritório da Filipinas contigo. Ia para o México, vou abrir o escritório do México contigo. E a minha vida, velho, de 2012... Até 2015, que é, enquanto eu fosse o global da companhia, era. Eu morei no México, eu morei na Colômbia, é, eu morei na, na Coreia do Sul. Eu fiquei pô morando, pegando apartamento, levando minha mudança, morando nesses países mesmo, por períodos e usando eles como base para sair rodando os outros países. Então assim, cada duas semanas estava num país diferente, mano. Era uma loucura a minha vida. Eu tava junto com os caras para falar assim, meu irmão, eu tô no fronte de batalha com vocês que isso faz muita diferença para o empreendedor. Que o empreendedor hoje, ele acha que é o seguinte, pô, se eu captar funding, eu posso ficar aqui de boa, que o meu time vai fazer tal, a galera não quer sujar a mão, né, ali de terra. Mas historicamente, todos os grandes líderes da história são aqueles que estavam no fronte de batalha. Queria até contar a história de um que é o meu maior herói, que é Alexandre da Macedônia, Alexandre o Grande. Ele é aluno, aluno de Aristóteles, o pai dele Felipe II. Ele contratou o Aristóteles, tirou o Aristóteles, que morava lá em Atenas, é, porque ele era aluno de Platão, né? Então ele estava ali em Atenas. Ele sai dali para ir para tipo. A, a Macedônia é onde é a Bulgária hoje. Então é uma região meio country, assim, do país, sabe? É um canto que ninguém queria ir. O Felipe paga literalmente a peso de ouro para o Aristóteles ser o tutor, então, de Alexandre. E Aristóteles, então, vira professor e mentor de Alexandre, até que Alexandre assume. Quando o pai dele é assassinado, ele assume, então, como monarca ali da Macedônia, né? Ele assume com 21 anos. Cara, dos 21 aos 31, esse cara literalmente conquistou o que a gente conhecia que era mundo. Porque ninguém conhecia as Américas nem a Oceania. Então, o que era mundo? Basicamente, era a Ásia e a Europa. O cara conquistou o mundo inteiro em 10 anos, mano. Por que ele conquistou o mundo inteiro em 10 anos? Uma série de fatores, mas um fator que eu gostaria de destacar. E aí eu vou falar da primeira grande batalha de Alexandre. Alexandre, então, o grande inimigo dele. Era Dario, o persa, que era o sonho do pai de Alexandre conquistar é, ali a, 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 a Pérsia. Para isso ele tinha que derrotar Dario. É, Felipe não conseguiu, foi assassinado antes disso, né? mas Alexandre assumiu essa pica para ele falou, meu irmão, eu vou conquistar a Pérsia. No que ele vai na, na missão de conquistar a Pérsia, a primeira grande batalha deles, eles estavam em posição, em desvantagem muito grande, em posição militar, que é, é basicamente um, um, uma região meio arenosa, que que era, era um rio tal, onde os persas atacavam de cima e os macedônios tinham que subir o morro para atacar. Militarmente, essa é a pior posição que você pode fazer, quando você ataca de baixo. Alexandre tinha, notoriamente, um exército muito menor do que o persa. Então, o exército persa era mais experiente, e muito maior. Só que o Alexandre, ele falava, eu prefiro ter menos, mas só os melhores do meu lado. Então era um exército muito bom, mas menor. E o Alexandre era um, foi o maior estrategista da história militar, né? Ele era muito bom de estratégia. Não vou entrar no âmbito estratégico, o que ele fez para ganhar, mas todo o fato é o seguinte: quando ele conseguiu derrubar, então, ali a primeira coluna dos persas, ele enxerga Dario, que está em cima de um elefante. Ptolomeu conta a história que ele está em cima de um elefante. E o Alexandre, o cara está lá de trás da batalha, em cima do elefante, vendo os guerreiros dele morrendo na frente. O Alexandre está no fronte de batalha. Claro, sempre com seus centuriões ali do lado, né? É, é, os centuriões, o nome disso, são pessoas que são responsáveis por cuidar de centenas de homens, por esses Centuriões, Então eram os melhores guerreiros. Ele colocava os centuriões ali em volta dele, estava sempre com os melhores. E ele ia por fronte de batalha. Mas ele está no risco. Irmão, um front fronte de batalha. Não é que tá trocando tirinho. Era lança, espada, no fronte de batalha. O Dario vê aquele negócio, ele fica em pânico. Sabe o que o Dario faz? Ele foge. Quando o Dario foge no elefante dele, o que acontece com as colunas de frente? O fala, mete o pé, meu irmão. O cara fugiu, acabou. Alexandre vai e ganha a primeira grande batalha com os pés. Que é aí, fast forward história. Depois o Dario, inclusive, vira vassalo de Alexandre. Ele conquista a pés. O que eu tô contando aqui é a história de liderança, né? Se você não tiver no fronte de batalha com teu time, meu irmão, teu time não vai te seguir. As pessoas não seguem palavras, elas seguem exemplos, entendeu? Então eu ia para cada país, cara, me fudia ali, trabalhando com os caras, eu trabalhava. Abri a mão de vida privada, vida. De tudo. Aquilo, né? Eu abri a mão de tudo. Abri a mão de um noivado. Eu abri mão de saúde, eu abri mão de alimentação, de tudo, velho. Tudo. Eu literalmente abri mão de tudo. Olha, <coughs> eu sempre fui um cara atlético, eu lutava Muay Thai. Um ano antes de eu fundar a Easy Taxi, eu fui vice-campeão carioca de Muay Thai e tal. Eu sempre fui um cara atlético. E eu me lembro que na época eu pesava, tipo, 73 quilos. Eu lutava de leve. Na Easy Taxi, eu cheguei a pesar 96 quilos com 36% de gordura. Eu destruí a minha saúde. Destruiu. Destruí a minha saúde. E, e não precisava fazer isso, tá? Eu fiz errado. Hoje eu aprendi que é errado eu não precisava fazer isso. Inclusive, é errado eu fazer isso. Treinar e cuidar da saúde é parte do trabalho. Aristóteles, por exemplo, a educação aristotélica, além do que ele ensinava, parte intelectual, continha ali dieta e o que ele chama de educação física, que era wrestling. Os homens treinavam um tipo Sim. de boxe, wrestling e dieta. Dieta era assunto de estudo. Para melhorar a performance. Claro, é. pô. Você, Para você ser um homem virtuoso, você tem que ter condição... De se defender e defender aquele que você ama. Aristóteles falava, se você não tem condição de pegar em armas e defender a sua terra, você é um potencial escravo. Ele falava isso. Então dieta e exercício é parte do trabalho. Hoje na minha vida, na minha agenda, tem meu treino. Eu treino duas vezes por dia. Treino de manhã força, quando eu acordo, seis e pouca. E treino meio dia jiu-jitsu. Eu chego do jiu-jitsu, uma e meio no escritório, eu almoço, igual você com a sua marmequinha. Eu faço a mesma coisa. Minha marmitinha, com a minha dieta, está preparada ali, eu almoço na mesa. Eu treino todos os dias. Esse nego almoço. Hoje, por exemplo, tive uma reunião importante. Aí o cara falou assim: Mas vamos almoçar, porque eu quero te apresentar esse cara. Eu falei, cara, não dá, porque eu tenho treino. falou, pô, não dá pra treinar depois? Eu falei, não. É prioridade no treino. Hoje você consegue falar Hoje eu consigo falar não. Mas lá atrás você também conseguiria falar não. Eu é conseguiria gente... reagendar, talvez. Reagenda. Não é nem falar não. Por exemplo, que nem você falou assim, Renato, eu hum. era um cara de miojo hoje bolacha hum. creme cracker. Cara, é o que você também sabia. Não. Eu acho que hoje muito o que você fala, o que o G4 quer mostrar, hum. o que os outros empreendedores que conseguem balizar todos esses valores dizem o seguinte, cara, independente da fase que você está, se você está no início, ou que nem eu, que já estou ali num platô de conquista, se você trouxer atividade física e alimentação a tua melhorar. performance vai melhorar. Claro, pô. Tua performance é, vai melhorar. É tempo de uma coisa é olhar para tela. A outra é eu de fato produzir. E no final da Exitax, eu não tava produzindo nada, eu tava olhando para a tela. Então eu ficava ali, cara, 14 horas por dia, olhando para a tela. E eu não produzia, velho, não entregava, porque porque eu tava gordo. E as pessoas, pô, tem que parar de no normalizar a obesidade. A obesidade é uma doença, pô. Isso tem que ser tratado como uma doença. Ah, a pessoa tá com 30% de percentual de gordura, ela tá doente. Ela tem que ser cuidada e tratada como uma doença. Não é pra ficar embelezando isso. Ah, tá tudo bem, não sei o que lá. Tá errado, mano. E você não tinha é. nenhum mentor que falava pra você isso na época, né? Pelo contrário, tá a gente tinha a crença de ser o workaholic, que é aquela herança de Wall Street e tal, que hoje mudou, né? Hoje é. a galera de Wall Street, o cara tá de manhã na academia tal, tá todo mundo é, tá, feito e tal. Ainda mais depois da pandemia. <laughs> Exatamente. É. Aí. Aí eu rombo aí. De qualquer forma. É, é, é. Eu vejo o quanto que eu virei um profissional melhor quando eu coloquei na minha vida que é o seguinte: parte do meu trabalho é fazer dieta e treinar. É, é parte do meu trabalho mesmo. Eu me trato como um atleta. Quer dizer que eu não saio da dieta, quer dizer que eu não erro, não, eu saio, eu erro, mas o importante é acertar 80% do tempo. É isso. O que, que veio em você quando você decidiu ali encerrar seu ciclo na Isitax? Cara, o que acontece? É, a gente fez muitas rodadas de investimento, o que acabou me diluindo pra caramba. Mas te capitalizando? É, mas me diluiu. diluiu. Então, a empresa valeu um empresa Já não era mais sua, vamos dizer mas assim. Mas eu tinha 4% da empresa depois. Nossa. Comecei com 40%, 5 anos depois eu tinha 4% da empresa. Isso não é normal. Eu fui. O normal seria um empreendedor naquela fase ter uns 15% da empresa. Então, eu fui para 4%, por quê? E aí, pô, N fatores. A condição faz o ladrão. É, N fatores, os caras eram controladores, eles colocaram algumas coisas que. Prejudicava a rodada, prejudicava o valuation da companhia. Era para a companhia ter valido muito mais. Só não valia porque era do interesse deles não valer muito mais. Mas, anyway, naquele momento eu falei assim: cara, meu custo de oportunidade é muito alto. Esse é um business, um modelo de negócio que não dá dinheiro, você não tem lucro líquido. A Uber, por exemplo, reportou ano passado, se eu não me engano, 8 bilhões de dólares de prejuízo. Então, assim, se é um modelo de negócio, não dá dinheiro, eu fiz uma conta junto com os meus sócios e falei: cara, a gente vai ter que captar bilhões ainda. E quanto que a gente vai ter das empresas? Daqui a pouco eu tenho 01 um da empresa. Viajando vale o mundo inteiro, trabalhando feito louco. Não, Entregando não vale o p... seu tempo, né? Não, e não vale a pena, então, porque eu é tinha, bom. sei lá, 27 anos nesse momento, 26, 27. Eu falei, cara, aqui eu já aprendi tudo que dava para aprender. Então, no platô de aprendizado. E os caras não querem me recompor. Eu propus o sócio, você me recompõe. Me recomponha para 10% que eu fico. Eu disse, cara, eu não. Mesmo discurso. A gente traz alguém da Mac15 e bota no seu lugar. Eu falei, não tá bom, então bota alguém da MAK15. Eu tô saindo. Na hora que eu falei eu tô saindo, a EasyTax nesse momento era tipo assim, era a startup mais sexy. Independente do, Brasil, do seu percentual, tal. a EasyTax era a tua cara. É, tinha isso. Isso que é o problema. E era um negócio muito sexy, a galera queria trabalhar lá, não sei o é. que lá. O que aconteceu? Quando eu saí, saiu também o CTO, saiu o CPO, saiu, sei lá, o CMO e saiu. Assim, tipo assim, saiu muito os, executivo. É, os coloca, principais homens da, da, da empresa. Coloca a aí, vai. É que eles falaram o seguinte, Põe. cara, se os caras estão tratando o fundador, assim, imagina o que eles vão fazer comigo depois. É. Entendeu? Os caras, meu, se fuderam nessa brincadeira. A Isotax foi de líder global na categoria pra segundo lugar no Brasil. Uh. Foi quando a 99 passou eles, sabe? Né? A 99, a gente não entendi a oportunidade. Também, né? Não, os caras são muito bons a 99, são muito bons de produto e tal. Mérito deles. Mas o fato é: a gente nem discutia a 99, que era muito pequeno, tava só no Brasil. A gente falou, cara, vamos discutir global, vamos discutir Uber, vamos discutir. Os caras globais, sabe? Não tinha nem. Isso nem era pauta. Pra gente. Mas tremeu ali. Meu irmão, na hora que tremeu trememos para mandar bem, é Tirou aí os caras do coração mesmo da empresa, os né? gringos, então, os chineses, enfiaram o um caminhão de é em é 99. É agora é a hora. E aí os caras cresceram, e mandaram muito bem, mérito deles. Agora, olha que loucura, né? A gente deixa a empresa ali então líder no setor, dois anos depois, os caras, meu irmão, tiveram que vender a empresa para um competidor que, inclusive, o CEO dessa empresa é um cara que eu demiti no México. Olha o que aconteceu. Então, quando eu faço esse movimento Pô, foi um movimento dolorido pra mim, porque a empresa, como se era a minha cara, era, pô, meu primeiro sucesso, né? Eu achava que eu ia viver aquele negócio o resto da minha vida. Só que eu falei, cara. Você é atleta esportivo, você vive de rotina. Você falou, tá, agora, como é que vai ser? Você o que eu vou fazer. <risos> <risos> mas você fica meio perdido na hora. E tem um porém, tipo assim, eu achei que eu ia fazer com essa empresa muito mais dinheiro do que eu fiz, né? Entendi. Então eu falei, porra, era pra eu ter realmente porrado. Não, fiz uma grana, tal, muito mais do que eu imaginava quando eu era mais novo, que eu ia fazer e tal, mas. Não porrei, Tô no game ainda. Então eu fiquei naquele, naquela sensação amarga, sabe? Shit sandwich. Aí uhum. eu falei, caramba, mano, o que, que eu vou fazer agora? Deu certo, mano, deu certo, É, eu falei, eu vou tirar um sabático, uhum. Vou tirar um sabático, vou ficar de boa. Uhum. Mas não aguentei, velho. Eu falei, eu vou escrever um livro. Aí comecei, sei lá, duas, três semanas depois, escreveu o Nada Easy Aí escreveu o Nada Easy e tal. Lancei o Nada Easy No processo de lançar o Nada Easy me veio a ideia da Singu. Aí eu falei, lá, vamos nós de novo. Aí começa a Singu, que é um marketplace de beleza, maior marketplace Sim. de beleza do Brasil. Tá? Começa a Singu, começa a rodar a Singu, cara, perrengue, ah, mas um erro eu não cometi. Eu falei, cara, dessa vez eu não vou pegar dinheiro com VC. Vou pegar só com family offices. Family offices são aqueles escritórios de investimento que, que gerenciam dinheiro de grandes famílias. Então, conhecia, nesse momento já tinha networking, conhecia as grandes famílias do Brasil, quase todas, e apresentei o um negócio, a tese parecia boa e tal, investir no negócio. Fizemos, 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 fizemos o um negócio ali. Falei, cara, a tese é boa, mas não é tão grande quanto eu imaginava. Acho que está na hora de buscar um comprador para esse negócio. Foi quando a gente conheceu a Natura, né? que fomos conversar sobre fazer é, uma parceria, para ver o que a gente ia fazer e tal. E a Natura falou, oh, vamos fazer o seguinte, eu faço um investimento primário na companhia agora, eu boto X de investimento na companhia, vocês têm um BP para me entregar. E aí... Se vocês entregarem esses BP, esse BP ao longo de quatro anos, eu compro a companhia de vocês. O excedente ficou da companhia. Para eles, é bom. bom pra gente, dois. bom também. Uhum. É, vão é. pro pau. Só que aí no meio, meu irmão, fecha esse negócio ali. Na pandemia, no meio me vem a pandemia. Um pouco antes da pandemia. No meio me vem a pandemia. Piora fundamentalmente o nosso resultado. E aí eu começo a ficar, cara, em alguns dilemas morais muito importantes. Que a gente tinha... Milhares de mulheres ali que literalmente dependem da Singu para levar comida para casa. Pô. Manicure isso, pessoal. Vem a, vem a pandemia, cara, fechou tudo. Na Cudoria fechou São Paulo, as meninas ficaram desesperadas. Elas me escreviam e assim: eu não tenho dinheiro para comer se eu não trabalhar essa semana, o que, que eu faço? Isso. Aí eu pego o seguinte, cara, e vamos lembrar: é uma startup, né? Startup não dá lucro. A Singu não tinha um real de lucro, nunca teve lucro. Mas eu tinha receita. Então, eu viro e falo assim, cara, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar. 100% da nossa receita, e eu vou, enquanto tiver nesse indefinição, que a gente não sabe pra, pra, pra onde que vai esse negócio, eu vou disponibilizar 100% da nossa receita para essas mulheres. a minha CFO fala assim: eu acho que você tá certo, eu acho que você tem que fazer isso mesmo, mas você sabe que isso vai quebrar a empresa. <laughs> vai quebrar a empresa. Ela colocou o coração e a razão. Você sabe o que você tá fazendo? Vai quebrar a empresa. Eu falei, cara, pode até quebrar a empresa, mas a gente vai ter que dar um jeito. De repente a gente consegue um deal com a Natura de melhorar o deal, tal. vai vir mais caixa, não sei o que lá tal. A gente faz esse negócio. E, e, detalhe, a gente tinha fechado o deal com a Natura, mas não tinha recebido o aporte ainda. Tava naquelas burocra e tinha vindo a pandemia. Aí ah, ele trava tudo. Meu irmão, a gente não sabia se o deal ia vir mais. Uhum. Os caras começaram a renegociar os termos. E eu entendo eles, eu faria a mesma coisa claro, no lugar deles. Pô. Vem uma pandemia, os cara, a venda dos caras caiu porra, brutalmente. Uhum. Cara, cara vamos fazer hora. o deal, fica tranquilo, a gente vai cumprir com a palavra com vocês, a gente Sim, não vai tá. deixar vocês na mão. não. Mas vai ter que mudar o deal. Eu entendo, pô. Né? Mas, cara, veio uma amassada grande no de olho. Então mudou radicalmente o que a gente achou que a gente ia ganhar naquele negócio ali. Meu irmão, quando veio naquela parada. Eu me lembro que a gente tinha, sei lá, três meses de caixa. E eu virando pra, pra minha CFO, eu falei, cara, se a gente for quebrar, vamos quebrar com honra. Se a gente for cair, vamos cair com honra. Vamos fazer o que é certo? Então, pô, quebrar, quebrou, mano. Mas pelo menos a gente fez o que é certo. E eu tinha. Eu falei, cara, eu tenho confiança de que a natura vai cumprir a palavra deles comigo. Que é uma empresa ética, pô. Vamos fazer. Meu irmão, passa um mês, nada da natura sinal deu. Passa dois meses, nada da natura sinal deu. Falei, vamos então, no Chegou. mundo. Meu irmão, na hora que entra, no último mês, assino deu. Cai a rodada de funding. Ah, Agora vamos, velho. Vamos fazer esse negócio. Bum, coloca investimento, vamos crescer o um negócio. Não consigo o entrar Brasil na casa das teve pessoas. Teve um momento que retomou ali também da pandemia, né? A retomada pois foi é, mas forte. Eu, eu precisava entrar na casa das pessoas. Eu não ninguém eu dentro, ninguém dentro a, a galera casa não queria, velho. Né? Na Pô, pandemia, cara. né? Principalmente pós-pandemia. E né? a minha tese era o contrário, que eu falava assim, cara, na pandemia. Você quer tirar a pessoa da loja? Como não tem salão, como não tem salão, o nego vai, porra, aceitar a galera pra entrar em casa. A galera não aceitava. tava querendo aceitar no início da pandemia, não, mano. E o resultado não viu, o resultado não viu. Eu falei, cara, a gente vai ter que dar um jeito de virar esse negócio, aí o negócio ficou naquele é negócio lá. Até que. Chegamos a um consenso que, cara, a gente não vai bater o BP que a gente prometeu para a Natura. A gente vai ficar uns 25% abaixo. Vamos negociar com a Natura para eles comprarem a gente, é, anteciparem a compra, dando mais um desconto? Vamos negociar com a Natura, porque o ativo é bom, nosso software é muito bacana, o software é foda. O ativo realmente é muito bom, tem milhares de profissionais ali que atendem na casa das pessoas okay. e a gente fez uma prova de conceito que foi muito importante para a Natura. O que acontece? Eu comecei a vender produto Natura na hora que a menina ia fazer a manicure lá da... Da mulher na casa. Uhum. A Natura, ela faz, se eu não me engano, eu posso estar errado nos números, tá? Não me penalizem por isso, mas se eu não me engano, ela faz, em média, uma venda a cada três meses, os clientes deles. Com a Singua, ela tá fazendo uma venda por mês. Então eu triplicaria é o bom. potencial de venda da Natura. É um putativo pra Natura. A gente chegou num consenso e, enfim, conseguiu fechar ali o deal é, com a Natura. Aí ela comprou. Aí ela comprou a companhia. Então, comprou um... quanto em percentual? Então, comprou tudo, 100%. 100%. Fizemos o Exit da companhia. Exatamente. Isso em que ano? Só agora. Agora. E ainda fazendo o que é certo. Exatamente. Tô te falando em primeira mão aqui. Caramba, ah, cara. Que... Então, o que eu falei com os caras? eu Falei, meu irmão, foi uma jornada difícil. A tese não era o que a gente imaginava. mas a gente tem tem... pandemia. Mas oh, a... É, mas a gente é tem o orgulho foda, de ter feito o que é certo o tempo inteiro, velho. Tempo inteiro. E eu acho que se a gente não tivesse tomado essas decisões de fazer o que é certo o tempo inteiro talvez a natura não faria o que é certo também. Quer fechar o deal. Verdade. Faz sentido. Por os caras falam assim, porra, os caras são éticos, os caras tentaram, tentaram de tudo, a tese não se confirmou, mas tentaram, mas esse ativo dentro da natura faz muito sentido para mim. Eles sozinhos, talvez eles não consigam fazer como tem que ser feito, mas aqui dentro da natura eu consigo. Vamos comprar a companhia, porque é um bom ativo para companhia. Todo mundo saiu feliz no negócio. Então, cara, é Qual que é uma lição importante que eu aprendi aqui, cara? Não importa qual situação que você tá, meu irmão. Moral não faz curva, meu. Ética não dobra. Você tem que fazer o que é certo. Não tem desculpa financeira que cubra isso. Não tem. E, e vamos lá. A gente não tinha obrigação nenhuma de fazer isso que a gente fez na pandemia elite. De pegar 100% da nossa receita e dar as pessoas. Porque, cara, tava todo mundo. Não, não era da plataforma, combinado dentro né? do. Não era combinado, não era obrigação. Mas a gente sentia que era importante, porque, cara, a gente precisa ajudar essas pessoas, pô. Vamos fazer. Ah! Podemos estar em risco de ruína fazer isso. Acontece, vamos para a próxima. Uhum. Meus sócios toparam fazer, fomos para cima. Eu acho que esse deal não teria acontecido se a gente não tivesse tido essas posturas, que são posturas que estão muito casadas com, com os valores da Natura, né? Sim. Não teria acontecido não. se não fosse isso. Só que ali em 2019, quando eu sofri o acidente de paraquedas que eu te contei, aqui em off, né? Então, uhum. 2018 eu sofro um, um acidente de paraquedas. E aí eu quebro o e fíbula, fico de cama, tal, então eu começo para não ficar doido, falei, vou escrever um outro livro. E qual que era o tema do meu livro? Eu queria entender quais são os processos e ferramentas utilizados pelas empresas que mais crescem no mundo. Então eu listei quais são as empresas que mais crescem no mundo, eu queria entender quais são os processos e ferramentas que essas empresas usam e escrever um livro. E eu dei um nome para esse livro, chama Gestão 4.0, que é a nova gestão. Então como que essas empresas de fato crescem, o que elas crescem? o que elas fazem que a gente pode copiar, tal. E aí eu tenho um grupo de poker a gente joga poker lá sazonalmente, alguns dos principais founders do Brasil estão nesse grupo, chama de poker máfia. E aí, num desses encontros, eu falo do meu livro que eu estou escrevendo, falo, galera, eu quero entrevistar vocês, tal, o Denis do Nubank, tal, o Nardon da Rappi, eu falei, quero entrevistar vocês, porque eu estou escrevendo esse livro e eu tô vendo que, cara, o conjunto de processos e ferramentas é o mesmo que a gente usou a vida inteira e é isso que faz as empresas é crescerem. Uhum. E se a gente aplica esse empresa tradicional, a empresa tradicional vai crescer mais. Aí eles falam: pô, beleza, vamos fazer isso aí. Aí o Alfredo me faz uma provocação, meu sócio, e fala assim, cara. Quem lê livro, velho? O Alfredo, naquele GTLA, né? Ele falou: Eu nunca li o meu? Como é que Eu, li meu? <risos> <risos> eu nunca li o meu. O Alfredo é uma figura, velho. Parece que você tem André eu, eu nunca li o meu. Ninguém vai ler esse livro, não. Vamos fazer um curso pra essa porra. Eu tinha muito preconceito com isso na época. eu falei, irmão. Pela se... forma que se vendia curso. Né? Ah, esses bagulhos, esses caras vende, vendendo não. curso na internet. é promessa, né, tudo, cara? Tudo, meu irmão. Dinheiro, de picareta, não. prometendo dinheiro fácil. Cara, você acha que eu vou fazer um negócio desse? Me respeita, meu. Empreendedor raiz tal. Aí ele falou: não, cara, tem gente bacana fazendo isso. Eu falei, pô, me apresenta então, porque eu não conheço. Ele mostrou, <laughs> Ele mostrou uns caras bacanas. Eu falei, pô, tá vendo? Esse cara é bacana, não sei o que lá. Eu falei, pô, é verdade, esse cara é bacana, mas aí o cara não tem um track record que a gente tem, né? Ele não fundou nenhuma empresa foda, não sei o que lá. Tá. O Alfredo fundou a XTech que foi vendido pra Vetex, que é listada na NASA, o Nardom tinha fundado a Canoa e a Rapp e tal. E eu viro pra esses caras e falei, cara, será que a gente faz um negócio? O Nardon me fez uma provocação, foi muito importante. Ele falou, cara, imagina o que a gente sabe aqui, que é o que a gente tá falando. Imagina se a gente estrutura isso numa aula e a gente entrega isso lá em 2011, quando você estava fundando a Zitac. Você não acha que você teria ganhado mais dinheiro? Eu falei, com certeza. Eu não teria cometido um monte de erro que eu cometi lá. E Ele falou: Pois é, por que você não faz isso para as pessoas e ainda ganharem dinheiro fazendo isso? Que venda que ele te fez, hein? Mandou Nossa, bem. mandou muito, que velho. Que ele pegou na, no âmago. Pegou, é, né? pegou no coração. Porque eu estava preocupado com uma coisa. Eu falei: Credibilidade. Que era, assim, credibilidade, pô. Pô, vou começar a vender uns cursos aí. Eu falei, o negócio que tá acontecendo com esse cara? Não sei o uhum. que lá tal. Eu falei: porra, por quê? Porque o exemplo que a gente tinha, a maioria, eram era uns caras meio estranhos. Não era bom. Era uns caras meio estranhos. pra cima. Aí, aí eu falei: cara, você tem razão. Então vamos pegar uns caras com track record foda, que realmente gostam de estudar, que gostam de ensinar, que a gente já mentorava outros empreendedores, de graça. Vamos fazer um programa, vamos fazer um teste, vamos fazer uma turminha aí com 50 pessoas, vamos jogar um ticket caro para caramba. Na época era 10 mil reais. Hoje esse mesmo programa custa 35 mil reais, que é o que custava 10. E aí, e aí eu falei: vamos testar. Vamos abrir aí. Cara, eu abri um stores, escrevi, ah, não sei o que lá, o programa é esse e tal. Meu irmão, mesmo dia fechou 50 vagas. Eu falei: o quê? A gente fez meio milhão de reais em horas? Aí você entendeu a tua credibilidade. Eu não tinha noção, sabia? É, eu não tinha noção disso. E a disso, dor dos E a dor, dos e a dor da né? galera. E a dor, eu não tinha noção que era. Que as pessoas gostavam assim do meu trabalho dessa forma. É. Eu não tinha noção que as pessoas tinham esse nível de dor. E aí, cara, essa cabeça que a gente tem, né? O primeiro programa que a gente fez, inclusive foi aqui na Paulista. Primeiro programa que a gente rodou aqui no dia 4, no escritório emprestado que a gente pegou. Eu virei pros caras e falei assim: galera, não vamos distribuir nem um real desse negócio que a gente ganhou. Vamos contratar gente, porque eu acho que essa porra pode ser uma empresa muito maior, irmão. A gente sentou, eu me lembro da gente virando noite, desenhando a empresa inteira, falou, cara, vamos fazer um ecossistema de negócio então, que ele começa com educação. A gente vai captar um lead super qualificado que é dono de empresa média. Dono de empresa média é um cara que tem disposable income para poder investir em educação e investir em software. Vamos entender quais são as dores desse cara. Vamos quebrar em três entregas. Vamos entregar educação comunidade para o cara ter uma troca com uma ajuda continuada e vou me entregar software se a gente fizer isso no longo prazo a gente vira uma hora da empresa média brasileira só que ao invés de eu gastar dinheiro para caramba para adquirir esse cliente meu cac fica alto ele vai me pagar para entrar no meu ecossistema e eu vou entender as dores dele com base nessas dores eu construo os produtos a gente pensou isso lá em 2019 caramba, 2019 é quando a gente hum. começou a fazer o um negócio ali aí 2020 a gente começa a rodar 2020 me vem a pandemia Aí, os eventos presenciais vai para água a gente fala assim cara vão para online vão fazer uns programas online só que a gente tinha uma preocupação qual que foi a nossa preocupação desde o início genuína nossa tese é o seguinte se esse cara que passar por um programa nosso ganhar dinheiro com isso ele testar o negócio que a gente sugeriu ele ganhar dinheiro ele volta então se ele implementar as coisas que a gente falou for mais eficiente melhorar mais a contribuição dele ele vai ganhar muito mais do que ele pagou Aí ele vai fazer a conta, eu falo falar, cara, que mais que esses caras têm para mim? Né? Óbvio. Então sempre foi a nossa preocupação o seguinte, cara. Entrega. Eu tenho que entregar valor. E o que, que é valor para esse cara? É ele ganhar mais dinheiro. Se ele ganhar mais dinheiro, ele gera mais emprego. Então a gente botou uma métrica nossa lá, tipo, cara, o que, que é sucesso para gente? Sucesso pra gente é até o final da década a gente empregar um milhão de pessoas através dos nossos alunos. Demos um que a gente chama de North Star Metric, né? Aquela estrela hum. que nos guia ali. Por que gerar emprego? O cara não gera emprego porque ele é bonzinho. Ele gera que precisa de mão de obra. Por que, que ele tá precisando de mão de obra? Porque ele tá vendendo, pô. Então é o é seguinte, isso. gerar emprego sem vista ganhar mais dinheiro, né? Uhum. Então eu falei com os caras, falei, cara, mas online, os caras não assistem o negócio. Eu tenho preocupação, e aí o cara não vai ganhar dinheiro, e não vai voltar. Eu não quero vender, eu quero que o cara ganhe mais dinheiro. Aí se ele ganhar mais dinheiro, eu vou vender. Vender é consequência de fazer um produto foda. Sempre foi assim. Porque se eu fizesse isso, eu ia ter uma margem de contribuição alta, então eu não precisava de investimento para fazer o um negócio. Cara... Nessa entoada, a gente conseguiu fazer um modelo de programa online que nego entrega, que nego completa. 80% dos nossos alunos completam os programas online. Só para você ter ideia, isso é um pareto. Geralmente é 20% que completa de programa online normal. Os nossos, 80%. A gente tem muito cuidado para fazer o negócio. Então, o negócio começa a tracionar, a gente começa a criar software na companhia, a gente faz o G4 skills depois, aí agora a gente faz o G4 AI e a gente começa a criar comunidade, faz o G4 Club, faz o Scale, então a gente começa a entregar aquele ecossistema de produtos. Resumo do que foi a companhia. Primeiro ano da companhia, 2019, 11 milhões de reais de receita. Segundo ano da companhia, meio da pandemia, 20 milhões de reais de receita. Dobra a companhia. Terceiro ano da companhia, 52 milhões de reais de receita, quase triplica a companhia. Quarto ano da companhia, ano passado 152 milhões de reais de receita. Esse ano, apontando para 220 milhões de reais de receita, mantendo e a EBITDA, hein? Não é comprando e vendendo produtos. Prestação de serviço. Exato, exato. O que, que, que é o ponto? Tem uma receita pesada para isso. Criou. A prestação de serviço é uma receita muito pesada. Óbvio. Que... Você está faturando mais que muita universidade. Opa! Muito muita universidade. universidade. E meu resultado líquido? Puff. Ticket alto. Pois é, EBITDA alto para caramba. Muita recorrência. Muita Hoje, recorrência. 50% da minha receita é receita recorrente. O cara assina um contrato anual comigo, que é software e comunidade. Então, tudo foi bem desenhado ali, foi bem pensado. Mas por quê? Porque, cara, é, a gente montou um time, Renato, muito foda, velho. E outra preocupação que a gente sempre teve, que é, esse negócio tem que entregar lucro líquido lá embaixo. Então a meta dos meus executivos nunca foi em cima de geração de receita. A nossa meta sempre foi em cima de geração de caixa. Só que você cria um problema quando você cria uma meta de geração de caixa. Por quê? Se eu coloco meta em cima de geração de caixa, para gerar caixa, eu posso, por exemplo, piorar a experiência, concorda? Entregar menos valor. Então, oh, puta, fazer um programa de educação é, lá no G4, isso aqui. tira comida, <laughs> tira um Red Bull, ah, bota água de torneira, né? Faz sentido. Como é que eu resolvo esse negócio, então? Então, vamos colocar um bônus 2. O bônus 1 um entrega a geração de caixa. O bônus 2 tem que equilibrar. Tudo na vida tem que ter um equilíbrio. O que é o bônus 2? O bônus 2 a gente começa a colocar em cima de coisas que estão relacionadas a... Recorrência ao NPS. Então, esse cliente comprar de novo, esse cliente voltar. Então, eu, eu equilibro esse problema ali da geração de, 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 de perder valor, colocando bônus em cima daquilo que gera valor. E aí eu, eu, eu meio que inverto o negócio. Então, você tem uma bonificação que é em cima de bater o BP, dentro do BP tem uma métrica de recorrência que ele tem que bater. Esse vira então o um bônus 1. Um. Aí o bônus 2 vira geração de caixa. Só que o bônus 2, a gente faz tipo a Goldman Sachs fazia na década de 80, antes de se listar. Que é, você ganha um percentual do excedente do que gerar caixa. Um pool de sócios ganha esse percentual do excedente. Então, digamos que os sócios diretores são 10 pessoas e que a gente tem um excedente de geração de caixa esse ano de 20 milhões. E a gente vai dar 10% disso para esse pool. Então a gente vai dar 2 milhões a mais no pool, para cada um de, de, dividido ali. Então, além do bônus que ele já ganhava, cada um ganharia ali 200, 200 mil. mil a mais uhum. de bônus ali. Esses números são hoje muito maiores, né? Então, cara, o que eu tenho hoje é o diretor do G4, ele ganha no mesmo nível que um cara senior de IB, de Bank of America, de BTG, de. Puta, de multinacional. De Banco Foda, que é os que melhores remuneram. Por que, que eu fiz isso? Para exatamente eu ter os melhores caras comigo. Então, uma grande lição que eu aprendi que é, meu negócio tem que o tempo inteiro mirar lucro líquido e como que eu incentivo esses caras, um conjunto de incentivos de crescimento mais qualidade e remunero esses caras acima do mercado para que eu consiga capturar os melhores caras. Só que 70% da remuneração desse cara, em média, está no variável. O fixo dele, em tese, é baixo. Só que ele porra no variável, que é como o banco sempre fez. Exatamente. Né? Só que aí você é, mantém é. o cara aceso, né? Eu mantenho o cara aceso. Os caras comem a mesa, irmão. Sim, quem acompanha o G4 lá vê que é normal. A gente tá lá meia-noite trabalhando, nego começa a vender. O último dia do mês, que inclusive é amanhã, sexta-feira, entrem no meu Instagram, que vocês vão ver o que, que é cultura de vendas no G4. Meu irmão, a galera fica louca. Parece final de campeonato. Os caras estão lá vendendo, é buzina, sobe na mesa, pega uhum. o outro, joga, é... vendemos, porra, vamos bater essa porra dessa meta, caralho. Parece que é o time deles ganhando no final de campeonato, mano. Mas por que, que os caras fazem isso? Porque a cultura lá realmente é cuidadosamente desenhada. A nossa maior vantagem competitiva é a nossa cultura. E eles ganham dinheiro em cima da receita líquida que eles geram a companhia. É só você que ganha. Não, a gente divide com os caras. E tá tudo bem. Tá tudo Eu bem. Dividir com esses caras. Uhum. Porque aí cresce muito mais rápido. Qual outra startup que vocês já viram na história do país que fez em quatro anos 152 milhões de receita? Em gerando educação? Caixa? Não, Em qualquer setor? É, não, não, educação tem. que é complicado, não, né, é, cara? Não tem, não tem nenhuma. Eu já pesquisei nenhuma startup na história do Brasil que fez em quatro anos 150 milhões de receita gerando caixa, e distribuindo dividendos, distribuindo dividendos todo é. ano, velho. Não tem, não tem. Esse ano, porra, apontando para 220 milhões, cara, distribuindo é. dividendos, não existe, cara. Junto contigo, quem está no G4? Bom, os meus cofundadores, então, É o Bruno Nardon, que é fundador da Canoe e da, da Rap no Brasil, o Alfredo, que é fundador da, da X-Tech, que foi vendido é, para a que é listada na NASDAQ, e o Tony, que, o, que era da Techstars, que é um, tipo, um fundo que investia e que criava comunidade de empreendedores aqui na América Latina. São esses. Somos os quatro ali que somos os cofundadores do negócio. E a gente tem hoje mais de 350 funcionários, então, pessoas que tocam as unidades de negócio, que são as, a forma como a gente está organizado, né? A gente não tem uma empresa com departamentos. A gente tem business units, então, unidades de negócio. Cada unidade de negócio é como se fosse uma um startup que a gente tem lá dentro, uma empresa. E a gente tem uma, um head dessa startup que ele ganha. Um variável em cima do lucro líquido que ele gera dentro daquela startup dele. E aí a gente tem o que a gente chama de charters, né? Que seriam agências internas que atendem essas mini empresas, que prestam serviço para essas mini empresas que têm ali seus próprios times. Então, essa mini empresa tem seu próprio design, tem seu próprio dev, tem seu próprio cara de operação, mas tem a ajuda das agências que, quando ele precisa de mão de obra, em vez dele contratar mais, ele busca daquela agência. E o líder dessa agência é um cara tecnicamente impressionante, então ele lidera tecnicamente os outros caras e esse cara, que é o Red, ele puxa o resultado dele. Deles. a gente chama isso de uma estrutura matricial de gestão, entendeu? Desfoco que permite demais. que a gente cresça muito sem desfocar. Por isso que a gente consegue fazer tanta coisa entregando resultado. É bom entendeu? demais. Bom demais. Acho que o ambiente que você criou lá, que é um ambiente que o próprio Karine fala das pessoas ao redor ali, porque eu, eu tive essa dor é. como é. empreendedor. O que eu falaria de empreendedorismo, é, compartilhar ali quais são os próximos passos, que foi quando eu entrei na G4. Você né? fez em janeiro, né? Eu fiz em janeiro. E 2022 foi um ano de mudança para gente. Uhum. E aí eu falo dos dois das duas coisas que aconteceram, a G4 e o próprio Cariani. Hoje, hoje faz um ano o nosso podcast. Um ano? Um ano que você oh, fez o podcast. Legal. Que aí veio essa questão de conseguir crescer como delegando ferramentas que eu aprendi na G4 e juntamente com, com o Cariani falando dá para ter um corpo legal ali, ó, Cariani. Olha, porta, velho, você melhorou olha, fundamentalmente, hein? Isso aí isso aí é um ano atrás. Tava com peitinho, Um ano, ano atrás. atrás. E aí eu, eu já tinha. tinha emagrecido um pouco. Acho que tem outras ali. Tem até uma do. Caramba, ver? que legal. Um ano atrás. E eu vi que era possível. Eu vi que era possível você conseguir crescer, escalar a empresa. Caramba. Isso aí foi em janeiro do ano passado. Caramba, mano. Na Disney. Aí foi que eu participei do. Janeiro do ano passado, que é quando janeiro você participou participo do, foi. do G4, né? Isso, participei da G4. Aí olha como eu tava cara é redonda redondo. Redondo. Porque você quilos. tinha a mesma cultura que alguns executivos têm. É. De entender que se você não estiver vivendo exclusivamente para a tua empresa, você não está se dedicando ao possível. Mas, cara, mas eu... isso é uma cultura da década de 60, não 70, é? 80. Não é? Isso Sabe agora, porque? É muito ultrapassado. Não, cara. Eu tenho uma sócia de 71 anos. Hum. E ela tem um pensamento obsessivo como esse. Só que às vezes eu falo para ela. Eu falo assim, Roseli, fecha o seu computador. Vai fazer uma atividade física. Volta. Esse problema que você tá colocando desse tamanho é tão pequeno, você não faz tem noção. Assim. É pequeno. Acredita e, em mim, é e, pequeno. E Cariane, como é que. É estresse, né? Como o é que estresse faz? Como é que você acha que quem tá assistindo a gente agora tá falando, cara, acho que o Renato tem, tá certo, o tá, Thales tá certo. Como, como é que ele começa, irmão? Como é que eu saio da inércia? Porque assim, eu me lembro quando eu voltei a treinar, foi uma pica, meu irmão. Eu não queria de jeito nenhum. O que, que você ah. recomenda pro cara sair da inércia agora e começar? A implantar uma rotina saudável na vida. Principalmente se o cara tem um tempo muito, muito difícil, muito Exato. apertado, sabe? Exato. O cara tá lá tentando empreender, lutando, trabalhando, tem família, às vezes a esposa tá em casa. Exato. Primeira coisa, na minha opinião, acorda pela manhã e faz uma atividade física em jejum. Concordo. Primeiro. Você vai ficar mais produtivo na sua manhã. Verdade. Porque você reduz mais rápido o cortisol, que é um hormônio que você libera durante a noite, que é um hormônio reparador do seu organismo. É um anti-inflamatório natural que o seu corpo produz. Hum. Só que ele demora um tempo para sair. Quando você corta o cortisol, você fica mais alerta. Então, você reduz o cortisol, você aumenta de forma mais veloz hormônios responsáveis pela sua capacidade de velocidade de raciocínio, a sua capacidade de agilidade. Outro detalhe, você aumenta a sua frequência cardíaca, melhora a distribuição de nutrientes e oxigênio pelo corpo, então você já se sente mais ativo. Você chega no pique na, no trabalho. Então, começa uma atividade em jejum. Segundo, cara, você tem que comer. Se você tem que comer hoje, quer seja por aplicativo, quer seja você levando da sua casa, você vai conseguir algo saudável. Verdade. É bobagem você achar que o aplicativo só tem comida errada. Não, é que você procura comida é claro, errada. claro, O uhum. tempo para vir é o mesmo. É verdade. Se você pegar um, um, um bol de, de salada, arroz e um, e, e um frango ou mesmo um salmão, vai estar tá ali igual a tá um hambúrguer. Verdade. É a mesma coisa. Verdade. E é prático igual. Prático igual. Uhum. Ah, Renato, eu, eu, eu gosto de sair para comer. Então aprenda a ter a cultura de comer no teu trabalho. Perfeito. Você economiza tempo e com essa economia de tempo talvez você consiga tempo para fazer uma atividade física ou fazer algo para tua família perfeito faz sentido para mim três coisas são segurança três coisas são segurança para mim eu saber onde eu vou comer ou o que eu tenho para comer isso para mim é segurança uhum. segundo eu entender que dentro do meu dia eu vou ter tempo para minha filha pequena para o meu filho pequeno para minha esposa e para minha atividade física o resto eu topo tudo faz sentido então, você monta a tua agenda em cima disso. Eu sou metódico. Eu sou, uh, o esporte me ensinou muito sobre rotina. Eu eu tenho que ter rotina. Se eu estiver aqui, por exemplo, no mês de março, hum. eu fiquei nove dias em casa só. Eu fui para Columbus, Ohio, fazer um evento. Eu fui para Phoenix, no Arizona, no Arizona, fazer outro evento. Eu fui para Manaus, eu fui para Recife, eu fui para Campina Grande. E aí... Eu fui para o Caribe levar minha mulher, senão ela me mandava embora. É assim. <laughs> Aí eu passei uns dias lá. Bom, independente do lugar que eu estivesse, eu tinha a rotina ajustada daquele dia: de trabalho, de atividade física e de acordo com o que eu podia da minha alimentação. Você levava, uma marmitinha pra um levava a marmitinha para o raio. Ou levava a marmita ou o Maurício já sabia. Horário tal, a gente já tinha um restaurante certo para ir naquele horário. Puta, Parava. Ó, oh, parava. Ah, hoje não vai dar pra parar, porque tem um podcast na hora. Tá, Juan, você vai buscar. Bota tudo na mesa. Pedia lá no aplicativo, Juan. Acabou. Vai lá, busca busca já e vai. Pra todo mundo come, come na mesa. Ou seja, mantinha um a dieta. Não mantinha dieta, mantinha a alimentação, mantinha pelo menos a taxa de proteína, mantinha hábitos. E o que eu fazia? Acordava cedo academia. Ah, tem que ser, né? Cara. Já, tirava, já da frente. tirava da frente. Tem que ser. Tirava da frente. Construir rotina é a dificuldade da maioria das pessoas. É mesmo. Por quê? Porque quando você pensa em rotina, você tem que organizar o seu dia um dia antes. Fato. E você tá vivendo aquele dia só. Não, não. O dia, meu dia amanhã tá organizado. Como esse dia de hoje já tava organizado ontem. Eu vi, você chegou com a marmitinha, foi pra cozinha, comeu e entrou no uhum, podcast. Você viu? Vinte te abracei, te dei um oi, rápido, tava doido para falar contigo. Mas se eu paro ali para falar com você, eu já não como? Verdade. Então, às vezes, você vira e fala assim, pô, o Renato nem me deu um oi aqui. Não, cara, é, é tá o certo, jeito, o metódico. Eu bati, te dei um abraço e entrei. Aí você fala assim, pô, mas o Renato chegou faltando 20 para 6. Sim, porque eu vim da academia. É óbvio. E antes da academia, eu estava na fábrica. É isso. E antes da fábrica, eu estava em casa e eu já tinha feito um cardio. E antes do cardio, eu já tinha resolvido um monte de coisa. Pode crer. Olha essa agenda, mano. <laughs> você tem quantos anos, mano? 46. Olha essa energia com 46. É. é. E Podia a gente, como velho. empreendedor, inclusive na época, a gente se orgulhava por não ter rotina. É. É, é, de falar, é. eu tô de madrugada aqui, eu ficava gravando vídeo, pegava o Red Bull, ficava a noite inteira eu gravando também, vídeo achava e, tal, e achava virado. isso que era legal. Fazia é a mesma coisa, trocava Às vezes coisa acontece. Mesmo. Não, tudo bem. Às vezes, mas, acontece, mas, é assim, mas não é, o meu, não é não, minha não vida, pode tá? Ser comum pra pra mim, minha pra vida. Minha pra rotina, mim também. Pra mim, essa não tem rotina era rotina. Eu, ah. Às vezes eu chego em casa uma hora da manhã. Só que é o seguinte. Chegamos em casa uma hora da manhã, por exemplo, tipo, estamos no pico. É. Só que o problema é que é o seguinte: tua vida não pode estar no pico, no olho do furacão o tempo todo. É óbvio, pô. E às vezes eu meto o louco, o Maurício sabe, ah, tá ficando um negócio louco, eu já chamo todo mundo e falo: não, não é assim. É óbvio. Para, shh, parou aqui, eu, isso aqui é importante pra mim, isso aqui é importante pra mim, isso claro. aqui é importante pra mim. Porque não é uma corrida de 100 metros, é uma maratona. É uma maratona. É isso, cara. É isso. É. Maratona. Acabou. Então a galera acha que a corrida é de 100 metros. Eu também era assim. Não que eu vou virar uma madrugada, meu irmão. Não adianta. Eu virei um obeso mórbido que não produzia. O que que adianta eu ter essa vida? Eu tenho muita dificuldade, cara. Eu, eu viajo bastante também. Em viagem de manter a minha rotina alimentar, porque sempre quando eu tô nessas viagens, é meu irmão, é jantar. Eu é, sabe? Eu que esse é ela, né? Gente, Mas tá sabe o que, que eu aprendi a fazer? O Felipe Donato. Não sei se você conhece. Conheço. É, é Felipe meu... trabalha comigo. É melhor comigo na Max. É. Tava palestrando. Uma das viagens para Campina Grande, ah. eu fui fazer uma palestra com ele. Pô, o bicho é brabo, hein? Bom pra literal. Um melhor... Ele é um dos melhores nutricionistas do Brasil. Ele é meu nutricionista. Pô. Ele é foda. Então, foda. então ele me orienta, ele me ensinou a comer. Então ele falou assim, cara, eu entendo a tua vida. Eu sei que é difícil. Pô, você não vai conseguir manter isso que você faz. O que, que eu faço? Eu tento errar o mínimo possível. Mas, cara, eu sou um cara solteiro que viaja pra caramba. Então, pô, eu tenho muitas chances de errar na minha vida. Eu evito o máximo. Quando não tem jeito, tem que estar no estranho, tem que estar, pô. Pro jantar, o que, que eu vou fazer? Meu irmão, ao invés de eu ficar comendo um monte de parada de entrada, eu peço um carpaccio, velho. Bom, Bateu mateu, proteína? Mate, mateu carpaccio. Na hora da comida, ah, nego vai pedir risoto. Não, velho, me vê uma, uma proteína, uma carne aqui, pô, com um negócio mais tranquilo, com uma batata, uma salada. Comeu bem pra caramba. me bem. Assim, tudo bem, tem mais gordura, tem mais sal, ah, tal, beleza. Mais mas, cara, do dentro jogo. do possível, eu tô não fazendo um melhor sem ser o chato da mesa. Não, eu não vou comer só salado. Pô, meu Deus. Não, não, não dá pra eu ser esse cara. Eu, eu, eu nem preciso ser esse cara também, nem precisa. Então, pô, eu, eu, eu aprendi a adaptar. O Felipe ensinou a me adaptar. Mas é a minha realidade. É isso. A minha realidade é essa. Ah. Eu tenho dezenas de compromissos que são feitos em restaurante. E, assim, é muito legal. Eu tô na mesa, comendo com todo mundo e ninguém percebeu que o meu prato tem escolhas melhores. Faz sentido. E tem motivo. Sabe por quê? Primeira coisa, não uma pessoa não pode ser o insuportável da mesa é e só. ficar metendo o dedo no que os outros comem. Já não, viu isso? Loucura, não, já tentou <laughs> é comer com vegano? Não não, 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 não. Deve é um ser nesse né? É você sabia suportar. que aí tinha uma, uma pessoa viva? Deve mas... <laughs> ser assim. É. Ai, deixa eu te mostrar um vídeo como esse é animal. Você... Não, irmão, eu quero ver, é. brother. Não, não quero brother. Quero tudo ver. bem, então deixa eu comer. <laughs> então, primeira coisa. Eu peço o meu prato. E assim, que nem você falou, você tem que socializar. E isso não vale só em ambiente de trabalho, tá? Óbvio. Vale em ambiente familiar. Claro, pô. Eu tô ali em ambiente familiar, vamos sair para comer, vamos. Eu vou no japonês, por exemplo, sair para comer. Vai começar a chimir, pô. Cara, ninguém percebe. É Se eu tiver de dieta, ninguém percebe. Sabe por quê? É. Eu tô comendo dentro do que eu posso, do que eu quero. Sem encher o saco de ninguém, né? Sem seu charco <laughs> Exatamente. E a pessoa não percebe. É isso, pô. Acabou. É, é, sabe por quê? Porque você não faz pra aparecer, você faz porque é a tua rotina, pô. É, exatamente. É e, e um detalhe. E um outro detalhe. O mais gostoso e o mais importante, quando você vai numa reunião de trabalho, a importância está na comida ou está na, nas pessoas? Está nas pessoas. Quando você, está num, quando você vai jantar fora com a sua família, a importância está na comida ou nas pessoas? Nas pessoas. Pô. Então, acabou. É isso. E sabe uma chave que virou para mim há uns, sei lá, dois, três anos atrás? Comida. É, pelo menos eu tinha aprendido, quando eu engordei muito, eu tinha aprendido a usar comida como válvula, de prazer. É. Então, cara, tive um todo dia interessante... interessante vou pra um restaurante, vou abrir um puta vinho. Cara, vou comer bem. Tava viajando o mundo inteiro, então o nego me levava pra conhecer os Michelin e tal. Eu falei, porra, vou me dar isso de presente, eu mereço. Cara, quando que a minha vida realmente mudou mesmo, tudo bem, eu fui adaptando, tá? mas quando mudou mesmo, tem uns dois, três anos, é quando eu falei, cara, comida é ferramenta, irmão. Comida até pode ser prazer, mas tem que ser exceção. Regra, comida é ferramenta. Então, pô, no meu dia a dia... Geralmente, de segunda a sexta, comida é ferramenta, velho. Um sábado, um domingo, eu me permito ali... Nós nos permitimos. Eu, eu também. me permito, uhum. Entendeu? me permito porque, porra, eu sou filho de Deus também, né? Quero, quero fazer as coisas. Mas também não estrondo, não, velho. Uhum. Se eu, tipo assim, comer mal no almoço, eu não vou comer mal no jantar e vice-versa. Entendeu? Eu eu, eu eu tento dar uma E outra coisa, eu treino todo dia. Então... Tem gasto calórico. Tem um gasto calórico. Né? Então, eu tento equilibrar isso. Porque, velho, eu sou um cara de... Fiz 36 agora, semana passada. Eu sou um cara de 36 anos se eu vacilar aqui, mano, eu posso treinar. Mas se eu comer errado, e eu vou ficar... O já, come... já não, é eu não é o seu de 20. Ruim, tem conversa. Ah, é, então... Tem, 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 que, tem que ter disciplina. Não, e, e o que a gente tava conversando antes do podcast, você falou... Eu, eu, to, eu tiro um dia da semana pra poder tomar um drinkzinho. Pra beber. Exatamente. Porque senão, no dia seguinte, eu apanho mais. No é, eu no jiu-jitsu. Então, <laughs> o meu dia a dia é no tatame. Uhum. Então o preço que eu pago não é no é espelho, alto. é no tatame, mano. E o meu preço é o seguinte: a nega amassar minha cara. Entendeu? Piora. Aí você tá ali cansado, o cara tá te amassando. Sabe quando dá aquela síndrome de pânico? O caralho tá empurrando, não tá saindo. Não vem lá. A... Uhum. Por quê? Vem enche no dia passado. Ah, é no cara, teve uma vez, eu levo num caso com o Fábio Gurgel, velho. Uhum. Fábio Gurgel, meu mestre e tal, faixa coral. Quem não conhece o Fábio Gugel? É. Não, sei lá, eu... Quem é do Gil é, sabe quem é o Fábio Gugel. É, com certeza é que não é, né? Porque é um puto empresário, inclusive. Mas de qualquer forma, o Fábio, assim, virou amigo, ele é, porra, um dos mentores do G4 e tal. E eu tava rolando com o Fábio, eu era faixa azul ainda na época. Tava rolando com o Fábio, aí o Fábio monta. O Fábio é conhecido por ser o cara que tem uma pressão mais treta do Juju. Meu irmão, velho é uma pressão sinistra, velho. Só não tá ligado. É muita pressão. Parece um cara, parece um caminhão em cima uhum. de você quando ele vem. Que eu não, além dele ser pesado, o bicho ele sabe botar uma pressão como ninguém. Historicamente, o Fábio é o cara da pressão. Fábio monta em mim. Pressão. Aí eu bato e eu falo, já deu, já deu ele. Deu por eu não te peguei? Eu falei, não, fabão tô tô com uma dor nas costas aqui. Tava nada, eu tava dando pânico. <laughs> aí ele falou, dor nas costas? O nome disso é Jim, meu. Fica aí. Aí eu, meu Deus, irmão. Não aceitou a sua batida? Não aceitou. Eu vi a avó pela greta e falou, vou te ensinar a virar homem, você vai aprender. porque é que você não pode ficar bebendo? <laughs> irmão, eu juro por Deus, esse dia, isso tem uns três anos aí que aconteceu, com eu a faixa azul. Ainda, esse dia foi um dia que realmente eu falei assim, cara, parei de ficar bebendo, mano. Não vou ficar bebendo. Esporte com abuso não dá. Esporte com álcool não combina, meu irmão. Tem que beber o mínimo possível. E aí, o que eu faço é isso. Eu tenho uma regra comigo. Cara, eu bebo uma vez por semana. Period. Acabou. Adulto, e é feliz. É, sou é mesmo. Feliz. Acabou. Você não, não é menos feliz do que da época que você bebia todo dia. Não. ai, uma tacinha de vinho por dia está tá inflamando o teu corpo, irmão. Acorda pior, entendeu? Não, ah. cara. Quero acordar às cinco e meia ali, seis horas. Bem, fazer meu treinão, tal começar meu dia bem, o almoço, eu vou lá dar outro treinão. Cara, quando eu chego no final do dia que eu falo assim, caramba, eu acertei a minha rotina inteira. Eu treinei, eu comi Isso bem. Isso é bom demais. Essa sensação Nossa. não é boa, velho? Nossa, cara, essa é a sensação Pô, que eu mais é adoro. Vitória. Vitória. Caramba, eu venci. Porque é o seguinte, cara, se você é escravo dos seus desejos, você não é livre, meu irmão. Você só é livre quando você se livra dos seus desejos. Que você fala assim, cara, eu desejo comer um hambúrguer agora, mas eu vou manter minha dieta? Aí você é livre. Isso. Eu não sou refém dos meus uhum. desejos, né? Eu sou senhor das minhas escolhas, pô. Então, esse negócio de conseguir chegar ao final do dia e falar, cara, eu acertei tudo hoje, você fica viciando nisso. E aí transforma a rotina. Né? E aí é aquilo que nós sabemos, né? Repetição de atos te leva à excelência. Uhum, então, uhum. hoje você mata seu dia. No outro dia, você mata. No, quando você chega, por exemplo, no. Isso, isso tem estudo, tá? No. Uhum. Ce, no º cent, cent, dia. Uhum. Repetindo esse ato, hum. aquilo, cara, entra em você já não é mais um, hábito, um ato, concordo. é um hábito. Faz sentido. E aí quando é um hábito, cara, ah, isso, isso é, é difícil. É difícil. Né? Depois de acima de 66 para 70 vezes repetindo hum. aquilo, deixa de ser um ato repetido e se transforma em um hábito. Nós temos como hábito ter um dia organizado, matar aqueles compromissos no dia e dentro daquele dia não existe só trabalho e dinheiro, Exato. existe a gente. Claro. Claro, e se, trabalho e dinheiro, assim, trabalho é, é uma ferramenta para você ganhar dinheiro, né? Mas, assim, o dinheiro ele é consequência. E aí eu sempre falo com a galera sobre as duas métricas importantes na vida, né? Que é métrica de input e métrica de output. O que, que é isso? Métrica de input são todas aquelas que estão sob o seu controle. Métrica de output são aquelas que não estão sob o meu controle. Por exemplo, o que, que está sob o seu controle? Comer bem, treinar, seguir a tua rotina. Está sob o seu controle. Não está sob o seu controle. Cara, o resultado que você vai ter sobre isso. Porque aí, cara, tem um fator biológico, que de repente você tem um problema de tireoide, que pode ser que você tenha um problema. Mas, cara, se você está sob seu controle de fazer aquilo que você se propôs a fazer, se tem um problema de tireoide, por exemplo, você vai no médico, você vai tomar o remédio, você vai resolver e daqui a pouco você vai conseguir os objetivos. Isso vale para tudo na vida. Por exemplo, o trabalho. O que é métrica de input para mim? Métrica de input para mim é tratar bem o meu cliente, é, fazer ele ter uma puta experiência quando ele consumir meu produto, fazer ele ganhar mais dinheiro, por consequência empregar mais pessoas. O que, que é métrica de output que não está sob meu controle? Se ele vai voltar e comprar outro produto meu? Quando eu cheguei aqui, primeira coisa que ele falou comigo: "Pô, tô indo pro G4 de novo agora em abril, uhum. velho. Cara, tá comprando mais produto nosso porque provavelmente ele teve uma boa experiência. Uhum. Eu não tenho controle sobre isso. Você não tem controle, por exemplo, se lá ele, ele, não, vai, ele não vai cumprir aquilo que ele aprendeu contigo não tem controle sobre isso você não tem controle se de repente ele fizer do caixa dele o bolso dele perfeito eu não tenho controle sobre isso mas eu tenho controle sobre a, o que, que eu ensino para ele Acabou. e aí eu foco na minha métrica de input e por que, que isso é importante cariano porque as pessoas elas esquecem de focar naquilo que está sob o controle delas e começam a se desesperar por aquilo que não está no controle delas por exemplo ai meu deus é, o pt voltou pro poder Cara, eu entendo, eu também, pô, pra mim parecia velório quando aquilo aconteceu. Mas não tá sob o meu controle, irmão. O que que acontece? Eu vou fazer o quê? Eu Quer vou ser. desesperar, vou parar de fazer o que eu tô fazendo, vou continuar fazendo o que eu faço. Vai morar nos Estados dia. Unidos? Porra, não tá na hora, entendeu? Eu vou, vou continuar fazendo o que eu tô fazendo, mano. Pra construir valor E tá lá, mano. Tô construindo valor, estamos crescendo, uhum. entendeu? É não vou desesperar. Isso vale para várias situações, cara. Várias situações na vida, assim, que eu sempre coloco quando os meus executivos chegam para mim e falam, cara, estamos com um problemão, não sei o que. Eu falei, cara, o que é métrica de input aqui? Vamos focar no que importa, o que tá sob o nosso controle. Isso aqui, então vamos fazer isso aqui. Mas, cara, e se? Falei, velho, ah, e se não tá no meu controle, né? Nossa, Mas assim. falar é fácil, difícil é você realmente conseguir uhum. in é, integrar isso e falar isso. assim: beleza, meu irmão. É que é só uma cabeça estoica, né? Que é, cara, é. deixa eu focar no que tá sob meu controle. Se eu tô com a minha cabeça no futuro, eu tô ansioso. Se eu tô com a minha cabeça no passado, pode ser que eu esteja depressivo. Se eu estou com a minha cabeça no presente, eu tô certo, né? Eu foco meus esforços no presente, nas minhas métricas de input. Isso faz uma baita Essa chave virou mundo, pra mim no final do ano é. passado mesmo. E hoje eu tenho uma, uma rotina muito mais concentrada. E eu tenho todos os dias, uma hora, no meu compromisso Outlook Academia. E Perfeito. 44 dias seguidos já de academia, sem errar Parabéns, nenhum amor. dia. E uma hora de leitura de livro. É isso. Uma hora para treinar a mente. Porque treinar a mente também tem por esforço na mente, Opa, né? Opa, primordial. A gente vive disso, né? Então, pô, pra mim de... para é o seguinte, quando eu acordo, velho. O meu avô me ensinou um negócio muito importante, Renato, lá atrás. Ele falou o seguinte: Você é um militar. É, o meu vô no caso, não. Esse avô era não. o padrinho, é o, ah, é o sim, patrão sim. da minha avó. Você falou avô é. o patrão, exatamente. O, o, o meu vô falou o seguinte: Ele é vivo ainda? Não, infelizmente não viu nada. Ele assistiu velho. o sucesso? Não, não viu velho. nada. Viu lá de cima. Ele viu tira, do lado de Deus. Exatamente, mas aqui tira. na Terra ele teve vindo pro Rio de Janeiro só. É, só me viu indo pro Rio de Janeiro, infelizmente. Mas tá tudo bem. Minha avó tá vendo. Só tá bem, tá bem. Bem. Ah. E minha avó, cara, ela é a pessoa mais fofa do mundo. Conta um Sério? caso que é muito bom. Depois eu faço assim. a minha avó: é o seguinte, a minha avó ela ela um tempo atrás ela tava falando para as amigas dela que, que as amigas perguntaram Mas como é que tá o Tarz? Eu tô vendo que o negócio tá dando certo lá. Ele tá aparecendo na mídia e tal. O que, que ele faz as amigas dela, né? São senhoras Sim. mais humildes ali do interior de mesa. Ela ah, ele trabalha com computador lá em São Paulo. E aí eu vou lá para um Natal na casa da minha avó, ela pede pra eu arrumar um negócio da internet dela, tá ligado? Aí eu falei, eu Vó, não faça a mínima ideia. Aí ela ficou brava comigo. Ai, para sua avó, você não quer fazer nada. Pros outros, você arruma lá o computador. Lá no... Não, vô, eu não arruma o computador, eu faço outra coisa. Então o que, que você fazer? Você não trabalha com computador? Eu falei, vó, eu trabalho com computador, mas assim, todo mundo trabalha com computador. Eu faço Tadinha. isso. Aí ela, conversando com a amiga dela, olha. Ele trabalha com computador lá em São Paulo, mas ele não arruma computador, não. Ele trabalha no computador. Eu falei, ela não entendeu muito bem o <laughs> que eu faço. Entendeu? Mas já melhorou. É já isso, trabalha no computador. <laughs> é muito fofo. Mas o que você aprendeu com o seu avô? Cara, meu avô é o seguinte. 10 páginas por dia. É a tua obrigação. Não cumulativas. Se você ler dez páginas por dia, você vai ler de um a dois livros por mês. A média da população brasileira lê um livro e meio por ano. Se você ler dez páginas por dia, que seja um livro por mês, você está lendo... 12 vezes, 10 vezes mais do que a média do brasileiro. Não tem nenhuma outra forma de você adquirir conhecimento se não for lendo, ouvindo ou vendo. Concordamos? E ler, talvez, é uma das principais formas aí de você adquirir conhecimento. Tudo bem, arguably do Negro vai falar que é ensinar, mas vamos, vamos até o básico aqui. Ler <laughs> um é o passo. Exato. Passo. <laughs> ler é a forma que a gente tem né, de ter acesso aos conteúdos, que é o que construiu a intelectualidade da humanidade desde que as pessoas começaram a escrever. Cara. Pra mim fez uma diferença gigante, Cariano. Porque assim, ah, nego, falar. A sorte nunca bateu a sua porta? Sim. E eu acho que ela bate na porta de todo mundo. Só que o que as pessoas chamam de sorte, na verdade, é uma composição entre o momento e você estar preparado para ele e a coragem. Ah, não. Aí também o Porque a, a coragem... sorte ajuda. Porque se você não tem coragem, não tem sorte que vai bater na tua porta, não. né? Aí concordamos plenamente, cara. Inclusive, esse é o tema que eu mais gosto de falar. Eu sou um é, entusiasta. O conservadorismo assim... é, é o azarado. Pode ver, todo cara conservador e fala, ah, eu não dou sorte. Não, eu também. Você só retrai. Mas você, não, certo, você né? nunca bota carta. Perfeito. Você só compra carta. Perfeito. Aí você não tem sorte mesmo, cara. A Uma... sorte tá com corajoso. Uma não vez tá com medroso. Me perguntaram o seguinte, Cariano. É, pô, eu estudo bastante filosofia. É, eu eu sou, também eu gosto. É, eu sou bem assim, eu, eu tenho, inclusive, tipo, eu faço parte de um grupo chamado Em Busca da Verdade, que é guiado pelo professor Guilherme Freire, que é um cara incrível. que é, Cara, o cara é um Wikipedia humano, ele sabe tudo no detalhe. E a gente tem um grupo de empresários ali que se reúne quinzenalmente para poder estudar filosofia. A gente estuda Muito mesmo, forte. sabe? Tem ali tal, faz a leitura do livro, discute e tal. O nego me perguntou assim uma vez, cara, quais são as características? Ah, importante, qual, qual que é o. Eu uso filosofia como ferramenta, tá? Pra mecanismo de trabalho. E o que, que eu, eu estudo? Eu estudo o que, que os grandes líderes da humanidade têm em comum que eu posso usar como ferramenta na minha empresa. É isso que eu faço. Então, me perguntaram o seguinte: o que, que os grandes líderes têm em comum? O que, que Todos os grandes líderes, cara, Alexandre o Grande, Carlos Magno, o que que. o César, o que, que todos esses grandes líderes têm em comum? Eu parei, pensei e falei, cara, todos os grandes líderes têm em comum dois fatores. A coragem, eles são corajosos, mas eles são ambiciosos. E eu preciso explicar para nossa audiência qual é a diferença entre ambição e ganância. A ambição, ela é uma virtude. A pessoa ambiciosa, ela faz tudo o que está ao alcance dela sem transpor seus valores éticos e morais. Isso é ambição. É através da ambição que você está usando o teu Apple Watch, que eu estou usando esse relógio aqui, que a gente tem um iPhone. São empreendedores ambiciosos que queriam mudar a sua vida e, consequentemente, mudaram o mundo para criar a Apple, como o Steve Jobs fez. Foi da ambição dele. Se ele não fosse ambicioso, ele ah, vou ficar aqui pela Índia tomando ácido mesmo, fumando maconha, não vou fazer nada disso não. Não tinha o Apple. Ele era vida louca, mas ele era ambicioso. Temos a Apple, temos energia elétrica, temos avião. Por quê? Porque teve alguém que foi ambicioso e quis criar esse negócio. A ambição move o mundo, sempre foi. A ganância, ela é um vício. Por quê? Porque o ganancioso, ele tem a mesma chavinha do ambicioso virado, só que ele não tem ética, ele não tem princípios morais e éticos. Então, ele passa por cima de tudo e de todos para conseguir aquilo que ele quer. Aí a gente vê, por exemplo, a Lava Jato, que são pessoas é, gananciosas ali. As pessoas é, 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 que, são, que não são gananciosas, né, que são ambiciosas, a gente vê na Exame, a gente vê na Forbes. São pessoas éticas que construíram, não passaram por cima de tudo e de todos para poder construir. No longo prazo, o um ganancioso não dura. Tu, pode parar para pensar em todas as figuras, eu não vou citar aqui no, os nomes para não arrumar é confusão, mas pode parar para pensar em todas as figuras que estão na cabeça de vocês aí, que um dia foram muito ricas, eram o homem mais rico do mundo tal, agora caiu tá está na merda. Merda, não, porque esses caras deixa de aguardar na sua Mais credibilidade na merda. Acabou. Que é o principal. Né? Não faz negócio com ninguém mais. Ou tá preso, ou tava na lava-jato. Agora o povo tá saltando, porque agora a moda é soltar vagabundo na rua. Mas o, o, o importante é o seguinte: os caras que são ambiciosos, os homens e mulheres que são ambiciosos, eles não, cara. Eles continuam construindo ao longo do tempo. Né? Você é um cara ambicioso, você é um cara ambicioso. Se não fosse, vocês não tinham construído, vocês não na vida de vocês, não. E além de tudo, vocês são consistentes. Agora. Do que adianta eu ser ambicioso se eu não tiver a coragem? A coragem que você teve lá atrás de começar teu negócio, a coragem que você teve lá atrás de começar o negócio, a coragem que eu tive de fazer o que eu fiz nas táxi. é preciso essa coragem. Então, o pessoal me fala assim, cara, eu quero empreender. O que, que você acha que eu preciso? Antes eu falava de coisa técnica. Hoje eu falo assim, você precisa de ambição, coragem e consistência. Esses três virtudes permeiam o Porque goleador. o técnico ele a maioria vem. tem, porque é fácil, você compra o técnico. É, é o software, você instala, ah, né? Hardware. Exato. O, o hardware. É, são essas, é, essas virtudes que a gente está falando. Um, maravilhosa um, um, a comparação. Faz um bom sentido? Bom. Então, tá, um, um, demais. E, <laughs> na G4 já estão com quantos empregos gerados lá? Ah, a última vez que eu chequei o número, 274 mil, mas é, tem tipo, nossa, uns. Parabéns, hein? Uns nossa. belos de uns seis meses que eu chequei esse número, já deve ter passado de 300 mil. É, eu vou checar, porque a gente vai fazer esse anúncio é, ah, mês okay. que vem aí, de uma forma bem bacana e tal. Cara, eu, eu vejo G4 sem concorrência pois é cara esse é um ponto importante que a gente discute é, no ano passado todo maio a gente vai para eu e o sócio a gente vai para Nova York que tem um evento lá que chama Brasil Week que, que é isso Cariane? todos os bancos que atuam aqui no Brasil eles reúnem os eventos dos bancos e reúnem todos os grandes gestores e empresários do país naquela semana, e é a semana que tem o Sugar Dinner lá, que é o, o Person of the Year, que é o, aquele jantar de gala que eles fazem. Então todo mundo reúne lá. Então todo ano nesse maio é, a gente vai lá para esses eventos, que a gente palestra nos eventos dos bancos, faz networking com os fundos, fala com os fundos. E eu fiz um trabalho, é, ano passado, inclusive um trabalho de cor, né? que é falar com fundos do mundo inteiro sobre a empresa. Eu não queria levantar capital, eu só queria fazer com que eles saibam que é o um negócio. Depois eu explico por que, que eu faço isso. Então, cara, eu fiz ali 52 reuniões em uma semana com os fundos gringos. É 52 vezes que eu falei a mesma coisa, quando tem a mesma piada, que eu tipo, uhum. meu irmão, pitch de empresa, né? É, Foda. é, irmão, é uma, uma pica, coisa. negócio que é de boa. Ah, você Não. senta ali e fala, faz aí pra você ver. Faz. Chega no final do dia você tá exaurido, irmão. Parece que você correu uma maratona. Você tá exaurido, Foda. porque, meu irmão, mesma piada, mesmo entornação. E tem que estar tá empolgado, né? Energia, É. é, né? Tá é tem que estar tá empolgado. É óbvio. Então, fiz isso lá. O que os caras falaram em comum, eles falaram assim. O que é seu comparable assim, no mundo? Assim? Quem que faz isso? Eu falei, cara, em educação, pô, tem um, um, um monte de gente que faz. Em comunidade tem um monte de gente que faz, em software tem um monte de gente que faz. Os três juntos não tem ninguém. Porque os cavacem é uma jabuticaba. né? Que a jabuticaba é uma fruta originalmente brasileira, uhum. né? Só tem no Brasil mesmo. A gente é um negócio muito único, velho. Porque a gente, a gente fez esse ecossistema de negócio que ele usa a educação como canal para captação de lead qualificado para gente, empresários como você. Uhum. E que a gente depois fala assim, cara, deixa eu te acompanhar nessa jornada através de comunidade, que tem as comunidades, de uhum. G4Scale, G4Club e tal. E que você fala assim, cara, deixa eu colocar o Skills aqui, o software, para poder educar é, em, em escala os meus é, funcionários, eu metrificar, porque o Skills é bem bacana, velho. A gente cria um AI, então que as pessoas respondem através de um questionário uma série de perguntas. Com base nisso, essa AI vai determinar qual é o nível de maturidade de cada um dos profissionais, por consequência, de cada área da companhia, por consequência. Da empresa toda, que é a empresa nada mais é do que um grupo de pessoas. Então, eu falo quanto que a sua empresa é madura. E eu falo aonde que ela está imatura. Eu não, o bot, né? o AI. E aí, depois ele faz isso, o que a gente chama de PDI, Plano de Desenvolvimento Individual. Imagina se você tivesse um membro do RH para pesquisar profundamente cada membro da tua companhia. Você até que tem que ter um RH enorme. Eu não, cara. Eu, se você tiver uma pessoa de RH e o G4 Skills, o robô cria um PDI para todo mundo na companhia, com uma trilha individualizada de desenvolvimento e com o conteúdo proprietário que a pessoa já senta ali e estuda. E o gestor tem um dashboard pelo qual ele acompanha o desenvolvimento dessa pessoa e pode gamificar para incentivar esse cara a estudar. Por exemplo, falar, parte do teu bônus é você ter estudado no mínimo tantas horas por semana. Ou você está em determinado ranking. Uhum. É um puta software. Sim. Eu então, te fundou esse negócio... As pessoas cresceu hoje tem dezenas de milhares de empresas estudando esse software, inclusive é a nossa principal fonte de receita hoje do negócio. Nosso negócio puramente é um negócio de software, né? De software de educação, então é por isso que eles chamam a gente de EdTech. Mas, cara, a gente é muito mais que EdTech, né? Porque tem comunidade aqui. Então, EdTech tem comunidade? Não tem. E, pô, tem outro software, por exemplo, a gente criou o G4AI agora. O G4AI ele tem mais de 12 ferramentas lá dentro, a gente usa a OpenAI, que é aquela API que o, o ChatGPT usa também, por exemplo. Então, a gente faz coisas do tipo... O teu RH faz a análise 360, então você recebe lá um documento é, de, sei lá, de quatro páginas em média para cada análise 360 de cada funcionário que você tem. Se você tiver que ler aquele troço todo, primeiro que você não vai ler tudo. Você vai ler mais ou menos as coisas. Imagina se você tiver que ler e fazer análise. Só se você botar muita gente para trabalhar nesse negócio, aumenta o teu DNA e diminui a tua margem de contribuição. Eu fiz um robô que ele lê para você, te dá pontos positivos e negativos e discrepâncias. Por exemplo, digamos que a, gente tá, a conclusão é que aquele cara ele é um bom líder. Departamento de vendas. O Red Vendas é um bom líder. O povo está falando que ele é um bom líder, mas o que, que tem discrepância? Ele não faz o one-on-one. O -on one-on-one -on -one é uma rotina que a gente tem de reunião é, única do líder com liderado, semanal, que é uma obrigação que todo gestor tem que fazer na minha companhia. Se ele não faz o one -on one-on-one, ele não é um bom líder. Está errado. Então, ele parece um bom líder, ele passaria por um bom líder, mas o meu robô pegou uma discrepância aqui. Então, eu consigo dar esse feedback para ele, entendeu? Consigo melhorar. Dentre outras coisas, tá? carta de vendas, post no Instagram. 80% dos posts do Instagram do G4 é o nosso bot que faz, que é o G4 AI. Então a gente fez esse software, o software a gente lançou tem três meses, tá bombando, tem milhares de empresas assinando o negócio já também. Então, porra, eu sou um edtech, peraí, mas eu tenho um software de produtividade aqui. Então eu não sou um não, edtech, não. Entendeu? É muito difícil falar o que, uhum. que a gente é. Por isso que eu acho que não tem concorrência. Não quando, tem. quando você chegar lá, o comparable é você, né? Exato. O gringo é. vai te copiar. É, o comparable é a gente. Não, é. O que tem acontecido, muita um gente tenta fazer, mas. É porque, na verdade, é o que eu falei para vocês, gente. Tipo assim, a vantagem do G4. É a cultura que a gente tem, velho, que é irreplicável. É muito difícil você criar uma companhia, vocês estão fazendo isso aqui também, que você consiga colocar a galera para trabalhar feliz. Deixa eu colocar um entre parênteses feliz. Pra caralho, quase todos os dias, saindo da empresa meia-noite, mano. O cara sai feliz. Eles têm orgulho de falar isso. Meu time vira e fala assim: eu tenho orgulho, meu time de tech, velho. Eu tenho orgulho de trabalhar presencialmente. Aqui não existe home office, meu time de tech, velho faz isso. Quantas empresas de tech você conhece que consegue fazer isso? É cultura, mano. Eu Sim. viro pro cara e falo assim, irmão, sabe qual é o problema de você trabalhar no home office? Você não vai, por exemplo, poder interagir comigo. Você acha que eu vou te chamar num call pra interagir contigo? Não vai acontecer. Você vai ser um macaco de execução. O cara vai te dar um trabalho, você vai executar e vai fechar o ticket, acabou. Agora, e aquela interação que você ia ter com pessoas de outra área que você não conheceria? E aqueles laços que você vai criar com pessoas diferentes, que pensam diferente de você, que viram networking pra você depois? E a chance de você ouvir uma conversa ali, não, você ganhar maturidade? Não tem comparação, Não tem comparação. Tá, tá todo mundo voltando, né? Tá todo mundo voltando. E eu falo mundo. isso desde o início, hein? Voltando todo fui mundo. Fui criticado pra tá caramba. Voltando. Você deve provocar isso. Tô voltando, que? voltando todo mundo. A mídia bateu em mim pra caramba. Todo ah, mundo. Ah, porque você era anti. Sempre era, era, fui. É... Antes do Elon Musk eu já falava isso. falei, cara, não tem a menor a chance de isso dar certo. Ah, você apanha por várias coisas. É, eu não Eu tô acostumado, eu sou é o tambor, eu só apanho. Mas eu só apanho pra falar a verdade, pelo é, não, menos é isso, é. né? Eu falo, cara, eu aposto com quem quiser aqui, eu lembro que em 2020 eu fiz um post, eu aposto um milhão de doses com quem quiser que home office não vai durar. Né? Porque, cara, o que acontece? As pessoas, na média, né? São medíocres, por isso que eu não me falo na média, são medíocres. Então, a cabeça do medíocre é, deixa eu fazer o mínimo esforço possível na vida pra extrair o máximo possível. Então ele não quer responsabilidade. Ele quer o mínimo de esforço possível. E aí fala assim: mas peraí, tem consequência, cara. Talvez você não consiga evoluir tanto na sua carreira. Ele, ah, meu irmão, eu quero ter uma grana para poder tomar uma serva ali, e é isso mesmo. Essa é a cabeça do medíocre. Ele não tem ambição na vida. Né? E ambição não é um, um, um valor exclusivo para o empreendedor. Uma ambição é um valor, é uma virtude que todas as pessoas deveriam ser dotadas dela. Ela deveria ser ensinada, desde dizer. A missão é uma, é, na minha opinião, ela é uma premissa para você conseguir evoluir, Perfeito. como pessoa. Perfeito? Para você ter energia, uhum. Porque é. você fala assim não... Você nem levanta da cama. Nem levanta da cama, eu não vou treinar, eu não vou comer bem, eu não vou trabalhar, eu não vou fazer esse a mais, eu não vou enriquecer o patrão. Eu, vou eu não vou fazer minha barba. É isso. Eu não tenho ambição nem de conquistar minha mulher mais. Entendeu? Eu nem minha barba eu vou fazer mais. E é mais, verdade. Entendeu? Eu... eu vou nem tomar banho. E aí você falou um negócio que é verdade. <laughs> Mas assim, você sabe, vai é verdade, as coisas é vai evoluindo. Você falou que o cara é é, os hábitos que acontecem, né? Então você começa a, a perder ali, você acostuma a perder. A mesma coisa vale para a vida do cara no trabalho. Ele começa a acostumar a perder ele fala assim hum, eu tinha um sonho de entrar na faculdade mas eu não queria pagar o preço que estudar pra caralho eu não entrei naquela faculdade entrei numa merda comecei a perder aí entrei na faculdade de merda eu tinha um sonho de trabalhar numa empresa que eu gostava muito mas como eu não fiz uma faculdade boa agora eu não tenho a chance de entrevistar para lá então pode ser que eu vou entrar numa empresa média e se ele for super sincero né porque geralmente ele vai botar justificativas não mas é aí que é aí que nasce o... vou arrumar confusão demais é aí, é aí que nasce o esquerdista que aí ele, começa, <laughs> ele começa a jogar a culpa de tudo que deu errado na vida dele nos outros. Ele não assume responsabilidade. Então ele fala assim: se a minha vida não está boa o suficiente, é porque o Estado me deve isso, é porque o capitalismo fez isso. Que aí, o patrão me escraviza. Aí todo mundo tem culpa, menos eu. Eu não tenho como de nada. Que faculdade é para rico? Eu, é, exatamente. Eu sou uma vítima do sistema. Quando você acredita que você é uma vítima, você está morto. Está morto, aí tá tá morto. Você virou preso. Virou vítima já. Aí acabou. Aí virou vítima. Aí, aí. virou vítima. Entendeu? Assim. Quem com a, quem faz qualquer coisa na vida. E aí eu não estou nem falando de grana não. É qualquer coisa. Quem constrói uma família boa, tal. quem faz qualquer coisa na vida, são pessoas que não se postam como vítima. Pessoas que assumem responsabilidade. Essa é a premissa. Só que a gente vive uma geração de vítimas. E aí eu vou citar Aristóteles. Aristóteles falava, que tem a ver com alimentação, Aristóteles falava o seguinte, a, os grãos são guardados para os escravos, as proteínas para os homens. Então, o que, que eles falavam? Eles, eles separavam os homens dos escravos, né? Vamos alimentar o escravo de grão, porque o grão vai baixar a testosterona do escravo, então ele vai ficar menos agressivo. E os homens virtuosos, os homens lá, eles comiam proteína. Vamos fazer uma comparação agora, para gente depois voltar nesse assunto, né? Vamos pegar a China e Mongólia, um do lado do outro. Por que, que os mongóis são... Um do lado do outro, porque que o Mongol é fundamentalmente mais forte e mais alto do que o chinês? Porque os caras se alimentavam de guts, cara, eles se alimentavam de, de entranhas de animal, que proteína. tem uma concentração de proteína que produz muito mais testosterona. Compara ele com os chineses, né? Os chineses comiam muito mais grão, muito mais arroz e tal, não sei o que lá. O chinês é mais, mais magrinho, mais baixinho e tal historicamente, o cara que comeu proteína pra caramba, ele ficou mais forte. Aí alguém vai argumentar, beleza, mas eles não são tão longevos. É verdade, a dieta da longevidade é mais a dieta mediterrânea e tal, mas não tô falando de força, de agressividade, de testosterona. Aí eu vou dar um outro dado assustador. Se eu não me engano, num período X de tempo agora, o nego, nego mediu lá, a produção de testosterona na média dos homens do mundo caiu em 30%. Caiu mesmo. Não é isso? 30% é um período curto. Eu não lembro quanto que é o período não, não vou nem falar para falar mesmo. É mas... muito em cima de má alimentação e de novas drogas, medicamentos, consumo né, de tudo. grão, consumo de, de ultra processado, ultraprocessado, é. é falta de lift weight, né? O cara pô, não levanta não peso, não treina. É troca por remédio. Por quê? Porque a pessoa, ela não tem a autorresponsabilidade. Ela acha que todo mundo deve tudo pra ela e ela não tem culpa de nada. Então eu vou comer errado mesmo, eu vou fazer o que eu quero, porque a pessoa, a pessoa perdeu a noção da, da, da autoridade. Então eu quero ir contra meus pais, eu quero ir contra meus professores, eu quero ir contra meu chefe, eu quero ir contra todo mundo. Eu sou o guerreiro da verdade e da virtude, só eu detenho a verdade. Todos que discordam de mim são fascistas. E, com um detalhe, né? O cara fica muito corajoso atrás desse celular. Vira o bicho, meu irmão. Ele é o Bota juiz. ele pra falar isso na tua frente se ele volta. Aí vira um gatinho e senta no teu colo. É não é? O cancelamento é o bagulho mais de frouxo que eu já vi na minha vida. O cara que é frouxo é o cara que ele abre o um celular e fica falando mal dos outros. O cara que é homem mesmo, ele não faz isso. Se ele tiver um problema contigo, a gente sabe como é que o homem resolve o negócio Ele outro. vai te buscar. Ele vai te buscar <laughs> e vamos resolver. O que é frouxo? Ai, Ou vou lá no... no vou, vamos cancelar, pô. Larga de ser Não, frouxo, meu irmão. homem. Cancelar. Que bagulho de frouxo do eu caralho. Essa é a geração que a gente é tem, mano Aí o cara olha assim. Ai, eu quero trabalhar no home office porque eu pego duas horas de trânsito. O problema é seu, meu irmão. Eu cansei de pegar três horas de trânsito também pra ir pra Barra da Tijuca, morando na favela de Santamaro. Amaro. Pra poder trabalhar no ortobão. e ainda tinha um segundo emprego que era fazer esse táxi. Você acha algum momento eu falei, ai, o mundo é muito injusto, porque eu tenho que fazer isso. Não, mano, eu fui lá e botei pra fuder. E todo mundo que constrói alguma coisa fez isso, botou pra fuder. Então, pô, larga de ser frouxo, porra. Faz o que tem que ser feito, mano. É isso que falta pra minha geração, entendeu? Eu tô fazendo uma autocrítica, a minha geração é assim. A geração que tá rebolando no TikTok agora, aí fudeu, meu. Irmão. <laughs> aí fudeu, mano. É tudo comedor de soja, é o só boy. <laughs> Fudeu, brother. A gente tá fudido, irmão. <laughs> Thales, você falou uma coisa, cara, que eu acho incrível, velho. Pra qualquer coisa, não é dinheiro. Para qualquer coisa que você queira fazer, você tem que ter um mínimo de responsabilidade. Claro, pô. Cara, olha, que seja, por exemplo... Se... Ah, eu comecei a fazer Gil. Eu quero fazer isso direito. Claro, pô. Vai não é treinar. só ir. Vai treinar, vai estudar. Vai, porra, você entendeu? Não é só isso. Você vai vai tomar pauta toda hora. Você fala: Peraí, peraí, mano, eu vou pro YouTube, cara. Não é possível é. que eu tomei aquela chave e besta desse jeito. É eu vou sair daquela chave. Pergunta o colega, Entendeu? Me ajuda aí. Me ajuda aí. <laughs> Terminou a aula, puxa o cara, falou: Vamos fazer mais uma rodada aqui, Exato. velho, só pra eu aprender. É isso, pô. Qualquer coisa. É velho. isso, velho. É isso. Assumir responsabilidade, mano. E entender que é o seguinte: Existe e deve existir autoridades no mundo. Existem autoridades. Seus pais são autoridades. Né? Tem um motivo pelo qual você deveria ouvir seus pais. Porque eles viveram mais que você, mano. Ouve o cara, mano. Ouve a mulher, que é a tua mãe, entendeu? Seu líder. Ah, meu líder é um Seu cuzão, é um bosta. Todo, toda vez que eu posto algo... Empre... Ah, você fala isso porque você não tem o chefe bosta que eu tenho. Peraí, peraí. Cara, se ele é teu chefe, alguma coisa ele fez. <laughs> ele fez se ele né? é filho do dono. Exatamente. Agora, tem que ver se você não é o funcionário bosta. Exatamente. Ô, uhum. pô, tá tão bosta assim, né? pede de demissão, arruma teu emprego, pô. Para de reclamar. Assume a responsabilidade da parada, assume a tua bronca, irmão. Uhum. E que você fala também, tá? Dos policiais, né? Exatamente. A autoridade. Exatamente, respeitar. irmão. respeitar. Aí, agora, a, a moda dos caras é: não, que a polícia é fascista, que não sei o que. Ah, meu irmão, pelo amor de Deus. Respeita o cara, velho. Uhum. O cara ganha um salário de merda para sair todo dia com risco de tomar tiro para te defender, velho. Essa é não a grande base. Pô. Agora, você não pode julgar alguém por profissionais ruins, profissional ruim. Então, é qualquer área. Toda né? área, minha área, Ué, tem na sua área. Fui, tem. Cara, eu fui num resort agora, cinco estrelas. Cara, bem tratado aqui, bem tratado ali. Fui num restaurante num dia, a mulher tratou a gente igual lixo. Falei pra Tati, tá vendo? Em qualquer lugar do mundo vai ter funcionário ruim. Claro, pô. Agora, será que eu vou julgar o resort por esse funcionário não, não, ou pela experiência não, não, inteira não. que eu tive? O que eu posso fazer? Eu posso melhorar isso, eu posso ah. chegar no final e falar assim: "Olha, no restaurante tal, fui tratado assim, assim, assado por um dos seus colaboradores, melhora ali o treinamento". Perfeito. Mas Perfeito. Você não pode julgar. É a mesma coisa. Mas... A polícia é a mesma coisa. Óbvio. Eu sou fã da polícia por um motivo. Ah. Por um único motivo, ah. o cara tá correndo risco de morrer. É isso, mano. E é por minha causa, por tua causa, por causa de uhum. tu mundo tá andando na Ele rua. Assume bronca, Ele assume a bronca, Ele assume a bronca. Agora, existem pessoas desonestas? Existem em todas as áreas. É claro. Quantas mano. empresas não tem cara que lá no setor de compra passa a mão? Claro, pô. Setor de vendas vende comissão. É claro. Agora é. eu não posso julgar. É, mas é que, e, e, isso realmente me deixa fora do eixo, velho. Tipo assim, as pessoas pegarem e não ter esse racional que você tem, até entendo. Tanto que as pessoas são, na média, medíocres, né? Por isso que o, o tema é medíocre. Agora, o, o cara não entender, falar assim, cara, peraí. Existe a maldade no mundo, certo? Existem homens maus, né? Que são, porra, ali os lobos, que eles estão dispostos a praticar a maldade. Que eles têm a maldade dentro do coração e eles vão praticar a maldade. Que é isso que é o vagabundo. O vagabundo, é mau. Ele é mau. É tem uma entrevista que o, se eu não me engano, o MV Bill fazia uma entrevista com, com a galera do tráfico, numa série antiga, eu me lembro como se fosse hoje, tem muito tempo que eu vi isso. Ele virava pro cara e falava assim, hey, irmão, por que tu entrou no crime? nenhum cara dessa entrevista falou eu entrei para ajudar minha mãe porque faltava comida na minha casa Sabe por quê? porque porque os caras falaram que entrou no crime Que eu queria comprar um Nike Shox que eu queria um cordão de ouro porque eu queria não sei o que lá queria um carro queria uma moto nenhum cara o vagabundo ele não tem princípio ele não tem ética ele é um vagabundo ele entra porque ele é ruim meu irmão, e ele é vagabundo ele não quer pagar o preço ele não quer trabalhar ele não quer ralar ele quer tomar o que é teu para comprar o que ele quer então ele é vagabundo ele é um lobo e no mundo você tem lobos Cães, pastores e ovelhas. 90% da população é formada por ovelhas. Elas não acreditam que o mal existe. Elas estão ali, me, me, vagando ali pelos passos. São ovelhas. Ai, o mal não existe, não precisa de armas, as armas matam. É ovelha. E você tem, cara, um percentual ínfimo da população que são dotados de moral e ética, mas que tem o dom da violência. São homens verdadeiramente violentos. Só que por serem homens fortes e violentos, eles sabem controlar esse ímpeto da violência e só usa a violência para combater violência. Esses são os cães pastores, que é quem pro protege as ovelhas. E os policiais são cães pastores. Pô, tem policial ali que age como lobo? Óbvio que tem. Todo lugar vai ter gente ruim. Aí eu vou julgar toda a matilha, não, todo, não, todo, é. todo os cães pastores porque tem um pouco de lobo ali? Não funciona, né? Você já foi no BOPE? Eu já fui no Batalhão de Umaitá. Eu já fui em vários batalhões de choque aqui. Cara, você vê a cultura dos caras. Esquece, mano. Eu aprendo com eles. A cultura dos caras é passando. Meu, a cultura dos caras. Agora, o desvio não faz parte da cultura. Claro que não, pô. Inclusive, eles não querem. Eles caras, né? não querem. Eles os caras... É, é mano. mas a cultura, cara. É. Mas acho que todo ponto a gente começou esse assunto, né? Pra poder falar ali é dessa geração frouxa que a gente tem. E todo ponto é o seguinte: a gente tem que admitir que há um problema no mundo. E a gente tem um problema que as pessoas não assumem responsabilidades. Então, o primeiro conselho que eu daria pro jovem que tá ouvindo pra gente, pra qualquer pessoa que quer pô, dar uma virada na tua vida, você tá assumindo as suas broncas, irmão? Então, começa a assumir as tuas broncas, que aí começa a ficar mais claro o que você tem que fazer na vida, entendeu? Porra, minha empresa deu errado. Cara, já deu várias, vários negócios meus, dão errado, dão certo, acontece. Eu assumo a minha bronca, eu falo, beleza, vou resolver esse problema e vou ver o que eu posso fazer diferente. Eu não fico, ai, mas a empresa deu errado, o governo deveria salvar a minha empresa, vamos mudar a lei para isso. Não, brother. Toca a porra das tuas broncas, meu irmão. A galera uhum. tem que ter essa mentalidade, tá né, entendeu? Concordo qual com que Qual é, é o perfil de empreendedor? Você. Trouxe você pela G4, olha os empreendedores é. e vê que estão tendo sucesso, gerando Exato. mais emprego. Qual o perfil desse cara? É exatamente esse? Cara, uhum. a média do G4, ela tem um conjunto de valores bem parecido com o G4. Bom, a gente está falando de 42 mil empresas que são clientes do G4, então tem bastante gente ali. Mas a gente acaba traindo gente igual você, uhum. porque assim, são pessoas que conhecem a gente. Então, se o cara tiver um, uma, uma discordância muito grande dos meus valores e eu falo, Propositalmente, abertamente sobre esses valores, né? Ou seja, Já e, esses valores excluiu 50% da população brasileira, né? A gente viu na eleição Sim. que é isso. Então, beleza. Se eu excluir 50% da população brasileira, quanto que sobrou aqui, né? Que são empreendedores. Se ele concorda comigo, então ele tende a estar num negócio que, na nossa visão, ele está acima da média. São pessoas responsáveis. Éticas, trabalhadoras, obcecadas. Am, obcecadas, ambiciosas. Então, cara, a gente tem uma sorte muito grande de ter um grupo de pessoas ali que são muito diferenciadas, cara. E, e a gente aprende com esse grupo de pessoas também. Você fez G4, você lembra que eu falo isso? Né? Eu falo assim, cara, fazer esse programa para mim é uma aula. E é mesmo, Cariane. Porque assim, são 50 empresários bem cedidos que ninguém paga 35 mil reais para ficar três dias num programa de educação se ele não for bem cedido são 50 empresários bem cedidos numa turma pessoas com histórias diferentes com aprendizagens diferentes e eles estão botando desafio cara eu tô com esse problema no meu negócio o que você faria no meu lugar eu tô o tempo inteiro exercitando esse negócio é porque tem a mentoria e a mentoria a gente conversa direto com eles e fala da nossa dor eu trago a Exato. minha escola aqui a minha escola tá passando por isso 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 que vai acontecer no ano passado então eu preciso fazer um exercício mental de me botar no lugar dele e falar cara o que eu faria aqui como se eu fosse conselheiro dele Cara, isso é um exercício incrível pra mim. Eu tô treinando a minha mente. Eu Não, e a minha imagina a, a variação de segmentos. É, é todo. É, cara, é, é um retrato da, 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 da indústria brasileira. É todos os segmentos. Desde agro, escritório de advocacia, indústria, médico, tem, tem de tudo velho, que passa ali. Entendeu? É muito foda. Bom, é, é bem bacana. Em termos de segmento, tem algum nicho pra quem que vai começar a empreender agora? Tem algum nicho que você tá olhando como principal? Os empreendedores se você, por exemplo, se mais? você hoje uhum. fosse empreender. Uhum. Em algum lugar, hum. não com a grana que você tem. Certo. Entendeu? Certo. Começando. começar do zero. Você fala assim, cara, ol... para onde eu ia olhar? Então, eu acho que é uma combinação de fatores, que é aquilo que você acha que você sabe bem e que você pode entregar um valor que ninguém tá entregando ainda, com aquilo que as pessoas pagariam suficientemente bem para que você entregue esse valor e aquilo que você acha que você consegue fazer por muito tempo. O que eu falo pra jornada é o seguinte. Qualquer coisa que você for fazer na vida, é no mínimo 7 a 10 anos. Pra você extrair um valor de verdade desse negócio. Então é o seguinte: quando o cara fala, vou começar um negócio fala, você tá disposto a ficar 10 anos da sua vida fazendo isso? não, nem começa. Eu acrescentaria um ponto também em cima disso: algo que consiga embutir tecnologia. Aí, perfeito. Tem, porque se não, cara, você tá indo na contramão de tudo que tá acontecendo: e tecnologia. Escala, né? Ah, eu quero é, trabalhar, isso. por Tem exemplo, escala. eu quero trabalhar com artesanato, por exemplo. É. Legal. É. Então, já começa a pensar como você vai embutir tecnologia Sessa nisso. Se você vai vender um e-commerce, né? Exato. Então... Ou se você vai criar uma situação. É. ou se... Alguma coisa. Acho que todo ponto é o seguinte. A tecnologia, ela serve para quê? Para dar ganho de escala. Se eu tenho é ganho de grande escala, escala, eu melhoro margem, certo? Se eu melhorar a margem, é mais capacidade de geração de caixa. eu tenho mais capacidade de geração de caixa, eu tenho mais capacidade de reinvestimento. Por consequência, eu tenho mais munição para crescimento. É a, é a roda do, do empreendedorismo. E é o que eu falo para todo mundo lá quando faz o G4. Eu falo, galera, tecnologia não é fim. Tecnologia é meio. É meio. Então, a pergunta que eu te faço é Acabou. qual o problema relevante que você quer resolver, que as pessoas pagariam suficientemente bem por ele. Aí, depois, você vai pensar no como. Primeiro, você pensa no quê. O como pode ser tecnologia. Mas, primeiro, é o quê que você tem que pensar, entendeu? Que Maurício, abre para nós aqui, por favor, o Eu Me Banco Educação, que foi quem proporcionou, ou quem está proporcionando essa verdadeira aula de vida eu aqui. Eu falei, quem pegou o caderno, <laughs> meu conselho do início, você pegou o caderno... Ó, Eu digo o seguinte, esse é um podcast para você assistir duas, três vezes, cara. Opa. Eu Me Banco Educação, que é um instituto formador de profissionais para a área de investimentos. Fala um pouco do Eume Banco para a galera entender um pouco mais, o Fábio. O Eume Banco é uma escola que forma profissionais do zero, inclusive do zero, para trabalhar no mercado financeiro, na área de investimentos. E agora a gente está colocando também para gerente alta renda, para gerente pessoal jurídica. Então a gente forma alguém completo para o banco. A gente tem cases de profissionais que, que trabalhavam como Uber, se tornando especialista em investimentos, casos de pessoas entrando com 50 anos direto na área de investimentos. Então é muito case bacana e a gente cuida desde a certificação até a parte prática, de conhecimento, habilidades. E aqui tem algo legal, Karen, que é o, do, o nosso MBA, que é um programa mesmo de mentoria. E eu aprendi, e, e, e a GCO também é, é muito focada nisso. Eu posso ser esforçado. Se eu tiver alguém me guiando, alguém que fez acontecer, por exemplo, a, a, o que o, o Thales quebrou, eu não vou quebrar igual ele. Com porque certeza. aprendi com ele. Exatamente. E é a mesma coisa ali. Então, eles têm mentores, são mais de 100 mentores no mercado financeiro de várias instituições financeiras que passaram e chegaram onde você quer chegar. Então a gente tem desde programas de R$ 39,90 até os MBAs que são ali em torno de 7 a 10 mil reais. Se você. Está descontente com o teu trabalho e busca uma nova uma, uma, uma nova profissão, consulta o site do M Banco. Se você está dentro já da área de investimentos, encontra na área do M Banco o que você pode melhorar dentro da sua carreira. Se você é um profissional da área de bancos ou investimentos e quer realizar um MBA, quer trazer currículo para o seu LinkedIn, cara, entra no site do do, M do banco eu tenho certeza que você vai encontrar excelentes oportunidades lá para você valeu oportunidades QR... que cabem no seu bolso porque vai de 3990 a um MBA Isso. completo Ouça. QR Code na tela link na descrição também boa amor você Cara, que muito incrível, bonito, né? Mauricião, Sim, cadê, cadê os Sim. presentes que eu trouxe para tá do do os dois, para eles dois? Temos. Pega aqui. Deixa eu te presentear. Pra mim. <laughs> então esse aqui vai ser seu. Ó, oh, aí arm fit. Feito. Aí ó. Obrigado. <laughs> Minhas roupas aí ó. Muito esse é para você. Mano. Obrigado, irmão. Um conjunto aí para vocês de roupas da Arme que é uma roupas É a tua marca, Renato. É. Meu, é muito, é muito boa, você Todo vai dia. curtir. São roupas bonitas. Oh, o tá e ela prova, tem um né? conceito, o, o, o Thales, oh. que conversa muito com a gente. Oh. Chama aplígio. O que hum. acontece? A cami essa camisa você usa para o trabalho, você usa para academia ou você pode usar para uma reunião com blazer em cima. Puta, ela bacana. combina nas três situações. É uma camisa bonita que você pode usar para treinar. Se você colocar um blazer, você vai para uma reunião. Se você colocar ela para ir passear, você vai passear muito bem. Sabe que eu mais gostei? Ah... Eu odeio que me tratem como outdoor, velho. Eu gosto de camisa lisa. O negócio é lisa, é bonito. Liso, bonito, descreve. É isso. Acabou. Isso é Não só outdoor mesmo. de marca, velho. Valeu, é isso aí. <laughs> Gente. Ah, é eu vou te falar. Eu tenho que liberar o Thares porque ele tem que ir pra casa, porque senão eu fico aqui até meia-noite com o homem, é, cara. Ponte. A gente pergunta aqui se quiser. Cara, pastoria. não, mas é 8h20 da noite já, duas horas de podcast. Opa, a gente vai voltar agora em abril com a imersão, como o Thares foi a é 35 mil. Pô, tem um homem aqui? Ah, o coisa, coisa importante é o seguinte. Não é, Maurício? Aproveita, ele não é. Aqui. Maurício, coloca o site da G4. Opa. Por favor. G4 Educação. Com. Tem uma pergunta que o Sérgio fez. Aqui Vamos que eu, só passar que aqui para o do G4, aqui, então a gente faz. E joga legal. Thales, para a galera que está aqui assistindo e que vai assistir esse podcast, porque ele é eterno, essa bancada do podcast. É legal, cara. Para quem é o G4? Ó, o G4 ele é para uma variedade de público, seja empreendedor ou executivo. Então a gente tem ali em imersões, por exemplo, são mais de 11 programas de imersões. Clique em ver todas, por favor. Ver todas ali. Vocês vão ver qual que é a diferença do G4. A diferença do G4 é o seguinte, por exemplo, se a gente for descendo ali, em imersões, você vê que são todos mentores com track record, com baita conteúdo, com networking de alto nível. Desce mais um, por gentileza. Eu quero mostrar aqui, por exemplo, a imersão em empresas familiares. Esse cara aqui é da família Fefe, que é a família Dona da Suzana, é uma das famílias mais ricas do país, junto com a da família da Rondon. Então, quem que são os mentores do G4? São pessoas extremamente bem-sucedidas. Então, aqui você vai aprender como que uma das famílias mais ricas do Brasil se organiza. A gente fez o G4 Empresas Familiares, né? com o Mika Pfeffer como mentor. Eu, por exemplo, eu tenho uma empresa familiar. Pois é. Esse é para você, por exemplo. Exatamente. Inclusive... Eu sei, os, eu sei as dores de uma empresa familiar, tá? Inclusive, eu vou te fazer online. Dois convites aqui para você fazer o Imersão em Mentoria... E fazer o empresas familiares. Tá convidado. Tá fechado. Tão tá fechado. Tá fechado. Antes de a gente começar o podcast, eu vou colocar. Né? É, e, meu... e depois eu vou, vou dividir. Cara, fazer embranciamento por aí. Vou botar ele na sua turma, inclusive, no próximo mês. Pode, pode colocar e eu vou dividir no meu Instagram toda a experiência que eu vou passar dia a dia. Então combinado. Uma mão lava a outra. Vai, vai ser bem legal. <laughs> qual, qual que é a diferença aqui? Você vê. Ah. Então, cara, como é que você coloca o Miga Fefer, da família Feffer, dando aula ali no G4? Cara, é uma família de, de dezenas de bilhões de dólares. Por que esse cara dá aula no G4? Você acha que é por dinheiro, irmão? Não é, né? O dinheiro está resolvido até para a décima geração. que esses caras fazem o seguinte, eles falam, cara, eu quero entregar valor de verdade para essas pessoas. Eu quero que outras pessoas tenham a chance de estruturar os negócios familiares deles como o nosso é estruturado há cinco gerações. Então o cara faz porque ele tem propósito, mesmo. ele quer give back. Então ele senta ali, ajuda, ainda faz networking, conhece gente bacana e é isso. É difícil pro medíocre entender. Não, o cara não entende isso. É difícil fala, pro medíocre entender. Ah, tá ganhando entender. quanto? Tá ganhando, cara quanto? Ganha? Tá tá ganhando, ganhando quanto? quanto? Cara, dinheiro pra ele pra Não tá ganha nenhuma, meu querido. Ele faz por propósito. E a mesma coisa que acontece em todas as outras dimensões, né? Então a gente tem aqui, pô. Eu posso Bernardinho... usar o termo que é o hobby do cara. É o meu hobby é ensinar, porque dinheiro já não é meu problema. O cara tem a cabeça de filantropo, Ele fala assim, é... cara, eu quero ajudar, eu vou ganhar um dinheiro também. Mas o dinheiro não dá nada na vida não. do cara. Ele tá fazendo o que ele quer fazer. Então, pô, a gente pega Bernardinho pra ensinar a liderança. A gente pega, pô, na imensão de seios, o Theo Orosso, que é fundador de uma das maiores startups de gestão de vendas do país. Pô, é, só, é só gente bacana que tem no G4. Então, todos os professores do G4 são Professores com muito track record que já construíram um negócio de sucesso, ou são executivos, altos executivos, se levam de negócio de sucesso, não tem acadêmico te dando aula. É só gente com muito track record. Né? Fui convidado para dar uma palestra pra galera de performance, vou lá dar uma galera. Nossa, o, o, o Baruso que te convidou. Exato, né? O Thiago. Ele me falou, Thiago Baruso, ele falou: cobra <laughs> lá o um Cariano <laughs> que falou que vai uma palestra pra gente. Tá combinado, É já. que a gente tem um programa de saúde integrado, obviamente, eu levo os meus valores para dentro da empresa, né? E eu falo, cara, eu quero todo mundo saudável aqui, treinando, comendo Sim, bem. Então a gente tinha falado do seu Vai ser nome. muito legal. Obrigado por ter aceitado. Enfim, G4 é pra você que quer dar um up no teu negócio, pra você Micro, que quer gerar mais Micro, médio empresa. e grande Micro, empresário. pequeno, médio e grande empresário. Tem programa para todos. Eu sou um dentista. Todos. Aí você vai fazer, puta, o G4 Traction, por exemplo, que é uma, uma imersão que a gente tem com os executivos do G4. Ali, ó, a imersão do G4 Traction, onde é o CEO do G4, o, o, o Head de Vendas do G4, o CEO do G4, o Marcelo Toledo. Pra você... Que era o head de tecnologia do Nubank, para você entender, cara, que, como que você constrói o processo, como é que você contrata pessoas, qual software que você tem que usar para crescer. Então, a gente abre a caixa preta do G4. Puta, isso é muito bom, cara. É, então é bom. São coisas práticas. Você sai dali em três dias, com coisa com três anos para você fazer e de coisas práticas, na é verdade. Você fez, então você. Fiz, pode funcionou. Fumar. Fiz, funcionou e a empresa faturou. A gente faturou nesse trio que a gente faturou em 2021 inteiro. Aí. Num trimestre, claro que não é só por causa do G4, é porque os caras são muito por bons. Tudo. Mas num trimestre, os caras fizeram o que eles fizeram o ano inteiro passado. E provavelmente alguma coisa de ferramenta do G4 ele usou ali também. Então. É, você está voltando? É um é, é momento de você refletir. Que é a pergunta que eu faço para o empreendedor, Cariane: qual foi a última vez que você parou três dias para pensar unicamente no teu negócio? A gente tá no fluxo, a gente não para, Não meu. para. E não só voltou. Eu agora eu tô indo com o meu outro sócio que não tinha ido e minha outra sócia vai fazer o de liderança. Pô, tem propaganda mesmo. Eu... <laughs> não combinamos. Não Já combinamos. que não é combinado. Não, tá tudo fechado. Já tá, não é vou fazer... Já tá fechado, já tem a data. Não, nada, e assim. eu não sei se você viu a Mariane <laughs> da Max Titânio, que é uma das diretoras da Max, final de semana retrasado, tava lá fazendo. É verdade, tava tá mesmo. Tava lá. Enfim. E nós estamos falando de uma empresa de um bi. É, não, mas, mas é, que, é que tem, né? Então esse pra você um ver, jeito, entendeu? Né? É para todos, é todos os tamanhos. Uma empresa como a do Fábio, hum. uma empresa menor de um escritório de contabilidade, uma, uma empresa de BI, é porque a ferramenta é a mesma, né, cara? A ferramenta é, é a mesma e você tem módulos, né? Exatamente, são módulos. Aqui dentro do site é uma jornada. Não tá Exatamente, talvez numa entrevista você vai entender melhor qual é o seu módulo. Com certeza. E é isso que a gente faz, né? as nossas vendas, elas acontecem depois de uma entrevista, a gente fala: "Cara, tem esse módulo que encaixa melhor para sua dor". Faz todo sentido. Para que ele também tenha o um retorno. Enfim. Pô, obrigado pelo espaço aí, por Que falar isso, adequado. eu que agradeço mais o espaço que... demais, demais. você tem a agradecer Maurício foi um dos podcasts mais <laughs> vou te falar foi um dos podcasts de empreendedorismo mais incríveis que eu fiz oh, até eu hoje sabe um por, por quê amigos, eu já fiz muitos só que é um cara que aprendeu no sangue ah, sim. na dor ah, sim. na no ódio eu aprendi, a apanhar, não é aprendi é. apanhando. A lá do, do interior de Minas Gerais para é o mundo você conseguiu fazer é. da Táxi uma empresa mundial você bateu recordes com a sua empresa. Você vem batendo recordes agora com a G4. Exato. Quem acerta uma vez pode ser um cara muito sortudo. Quem acerta duas vezes é um cara sortudo e bom. Agora quem acerta várias vezes, cara, é, tem é um time muito bom. <laughs> E tem um time muito bom. Tem uma galera muito boa. Tem uma boa galera muito boa. Uhum. É isso aí. Irmão, irmão obrigado, obrigado demais, cara. Vamos te conhecer pessoalmente. Venha tá é é é um amigo agora, de coração. Porra, digo mesmo, mais cara. Demais. E te aguardo no G4. Você vai na turma dele. Irmão, hein? Fechado? Ficar, tá combinado. Já, vou, vou fazer lá, aqueles tá dois bom. lá. Não, vamos mano, tá estaremos lá. Estaremos lá, estaremos lá. lá. Já falei três vezes. Não lembro ainda. Eu vou bater lá na porta. Estaremos lá. precisa aprender, cara. Renato é família. Tem que ir lá. Terminou? <laughs> Esse foi mais um era um é especial empreendedorismo e mente milionária pra vocês. Valeu.